Salve rapaziada, estamos ao vivo para mais um paz. Certo, Mítico Jovem começando a semana daquele jeito. Certo, meu irmão. Segunda-feira, boa, hein? Descansou o final de semana. Como é que foi seu final de semana? Fala pra mim, Fofolete. Calmo. Tranquilo e calmo. Foi tranquilo esse final de semana, né? O seu foi, né? Tranquila, tranquilidade, graças a Deus. Um final de semana diferente do corpinho de pai, né? Que encheu o cu de cachaça o final de semana inteiro, né, meu irmão? Mas tá certo, com você. O cara bebeu quinta, sábado e domingo tô falando que ontem eu vi um story do Victor, ele girando vodka 11h30 da Nossa, noite. No domingo eu falei, vixi. Pelo amor de Deus. Pelo é isso, irmão. É de o Rock. Boa, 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 boa início de semana para todo mundo aí, galera. De antes, verdade. Antes de falar dos nossos convidados maravilhosos, eu tenho que falar, pagar as contas aqui, certo, rapaziada? Patrocinador de hoje, falando de Shell Select, que são mais de 1.200 lojas por aí das conveniências da Shell, que, que se chamam Shell Select. Mítico jovem. O que, que você compra com R$6,99? Um... Fala pra mim. Pra encher o bucho? Hoje em dia é difícil. Pra qualquer coisa. R$6,99. O que, que você consegue comprar? Uma passagem pra algum lugar. Adida? Coisa. Isso. Adida de tu vai. Depois é. não volta. Não muita coisa. Com R$6,99 na Shell Select, você garante uma coxinha com catupiry e um refrigerante da sua escolha. Você escolhe ou Guaraná ou Pepsi. Tá buscando? Vai perder essa oportunidade? E às vezes ali, ó, tá precisando de uma salvação rapidinha que cabe no bolso? R$6,99? Menos de R$10,00 você garante o ranguinho. Nada demais também, é aquilo ali só pra, tipo... Assustar. Ir pro trampo. Assustar. No meio do caminho. É, ou abastecer o carro, vai lá rapidão, já come. Mais de 1.200 lojas no Brasil todo. É isso, rapaziada. Tá o QR Code aí pra você saber mais. E agora, os nossos convidados, Sim. Mítico Jovem. Hã? Pode, ser, pode, ser. pode falar aí, ó. Aí, ó. Cara, não sabe de nada, três anos aqui. Rapaziada, QR Code na tela, 13 de outubro, no Complexo Tempo, lá na Moca. Pode pare. com o DJ Musão, DJ Thaís, MC Don Juan, Kai Black Vague. Você vai perder essa festa? Encosta com nós, Final vai curtir lei, com né? nossos convidados, Tô comigo com essa mito. festa, hein? Vai ser foda. Tá nos últimos lotes, rapaziadinha. Então, ó, se você não comprar agora, o próximo lote vai ficando mais caro, é o normal de festa. Mas também, se não garantir, é daqui duas semanas. Se não garantir, não vai ter outro, É só essa cola, encosta só para maiores de idade, tá bom? E se, e se for na festa para tumultuar o seguro essa vai te tirar. Não, vai para não vai, pra não não vai, vai né? O bagulho é festa alegria. Esse... Lembrando que o pode <laughs> é exclusivamente no YouTube e no Spotify, lembrando que no Spotify se você bloquear sua tela, ainda continua tocando. É, Tem dá essa... para você meter o treino ouvindo a gente. Tem a segunda tela no Spotify que serve muito bem. Então agora os nossos convidados, Mítico Jovem. Finalmente. Porra, eu tô finalmente, feliz, tá? Finalmente. Eu tô feliz. Bate muita palma pra Tico Santa Cruz. De novo, calma, vai. Vou chamar de Luiz Guilherme, mentira. Bate muita palma pro Tico Santa Cruz e pro Badaúr, rapaziada. Aê, Você já se enrolou falando seu nome? Rapaz, o Luiz Guilherme já vem rodando. <laughs> Não lembra? Como é que vocês estão, rapaziada? Porra, obrigado pelo convite aí, Gão. Mítico é nós. Meu irmão aqui, Luiz Guilherme. <laughs> Que... Meu irmão me... Fernando Badawi <laughs> me, <botou> nessa... <laughs> me botou nessa fita aqui. Ô, oh, mas aí, faz quanto tempo que vocês não se vêem pessoalmente? Não faz muito não, cara, porque eu participei do DVD deles, o acústico, né? Do, do show acústico deles, agora que eles vão estão lançar... lançando já, né? E. Cara, a gente se viu. Semana. Pa... Duas... Se... Antes do Detal, na, na semana do Detal, na verdade, eu cheguei na quinta-feira aqui em São Paulo. Certo. E a gente saiu... Pô, o Badawi conhece todos os esquemas de, de bons restaurantes, de lugares uhum. bons para Ele é o cara para se consultar ele aqui é em São cara Paulo? Ele se consultar. <laughs> e aí ele levou a gente num, num restaurante japonês que meu irmão aí. Coisa boa. É, que minha mulher também já é amiga da mulher dele, que a gente já se conhece há muito tempo e... É, eles tocaram o Detal na semana. Eu falei, pô, vamos sair pra jantar aí, a gente saiu na é, escola. Eu, eu fiz essa pergunta porque eu imagino que a vida de vocês é uma correria do caramba eu imagino que vocês mais se encontram na estrada. É, a gente né? se encontra muito na estrada. Mas é que por conta desse projeto acústico deles, eu, a gente tem se visto mais ultimamente por conta dessa, do lançamento e tudo. Como vocês se conheceram? Vocês lembram esse pô, dia? a gente se conheceu, cara, o, na verdade, assim, o Detonautas e o CPM. O CPM ele é, um, ele é anterior ao Detonautas, né? É mas na... não é muito. Não, não muito. Não, não, nada, não, muito Quase nada. Mas, mas, assim, eu me lembro porque quando eu tava ouvindo muito, né, naquela época que o Detonautas tava começando, ali nos anos 90, 97, tal, 98, o CPM, ele começou a bombar na rádio antes da gente, sacou? Então, a gente ficava na expectativa, assim, que, porra, tem uma banda de, de hardcore que tá, porra, tá bombando na rádio, tá ligado, mano? Então, pô, se os caras estão abrindo esse caminho aí, a gente, pode em algum próximo. momento, pode ser que a gente consiga. Então eu fiquei ligado no CPM já desde essa época. Pessoalmente, assim, da gente se de debarrar... Acho que foi alguma de... coisa dele, da MTV. E alguma parada da época. Acho é. que foi no, no foi Rock gol, alguma parada é, dessa. Foi né? trampando alguma coisa assim. Aconteceu no um Rock Gold desse aí nos CDC. Mas dos vocês se conectaram assim. de cara ou demorou? Tipo, foi conhecendo. Ah, não, foi a gente, cara, é, foi, foi aos poucos, assim, mas como a gente começou a fazer muitos shows juntos. A gente começou a ficar muito mais, ficou mais próximo, né? E a curiosidade fica como que era a comunidade de vocês naquela época? Tipo assim, pô, eu achei muito da hora você vendo o CPM falando, pô, da hora, eles estão abrindo espaço pra gente. Já, já é nós. Mas também de, às vezes podia ser o contrário, tipo, caraca, lá estão não sei como que era a comunidade nessa época. Porque é o seguinte, o... uma vez eu ouvi de um grande presidente de, um presidente de uma grande gravadora, que era da Universal, o Eboli, ele falou que não basta uma banda estar tá forte, né? Aliás, ainda assim, em todos os segmentos, acho que Vamos é, falar do nosso segmento. Uma, uma, o importante é ter um conjunto de bandas ali. Ter um, ter uma, a o, segu, cena, né? o segmento tem que estar tá forte. Uma banda leva a outra, entendeu? Porque, querendo ou não, é o mesmo público, cara. É o, é o que movimenta o, o show business ali, do rock, ali, a, a quantidade de shows que a gente faz e o tipo de evento para qual tipo de público. Então, uma banda só não. não cara, não, não compensa, não vale a pena você ficar é, se separando, sabe? Uhum. Em que momento que vocês estavam? Tanto um quanto o outro, quando decidiu falar, pô, vou criar o Detonautas, vou criar o CPM, vou, vou fazer um som. Que momento que você tava da vida? Cara, o Detonautas começou em 97, né? O Detonautas é a primeira banda do mundo a se formar na internet. <laughs> a gente se conheceu na internet nessa época que não tinha. Mas você estava fazendo o que na internet? A gente só... Bom, naquele período ali de 97 você não tinha muito recurso, assim, né? Ou era página de controle do adulto já tinha isso aqui já tinha ICQ? Não, não não era irk mirk naquela época Nossa. então tipo a gente a gente usava muito chat que o primeiro chat disponível aqui no Brasil foi o chat da folha de São Paulo depois virou wall né então naquela época era dividido por por cidade né Rio de Janeiro São Paulo e uhum. tal e eu frequentava muito chat do Rio de Janeiro e eu... quer tecer, né quer tecer? para <laughs> é, tecer, quem, tecer é quem, <laughs> tá, quem tá aí quem quer teclar tal é aquela coisa tipo de chatzinho mesmo de hum. até hoje tem eu acho Sim. E aí, cara, tipo, eu não, eu não tocava nenhum instrumento, nenhum, nenhuma dos, nenhum dos integrantes tocava porra nenhuma. Mano, que, como entendeu? assim, mano? E a gente falou, vamos se encontrar e vamos tentar fundar uma banda, isso em 97. Mas todo mundo do Rio, né? Não, o, não? O, na época o cello, que era o baixista, ele era da, tava na Bahia. E era uma coisa totalmente Mas, espera, aleatória, tá espera, ligado? Mano? Esse, geralmente esse chat, Tico, era meio que desorganizado. Ficava Muita uma galera gente falando, chamando você e tal. tinha a salinha. É, como que rolou pra, tipo, juntar os amigos da hora e falar: não, vamos, porque não, então, esse chat é maluco. Aí mano. que tá. Nesse período, em 97, não era tanta gente que tinha acesso à internet. Hum. Eu só conseguia acessar porque meu pai trabalhava numa loja de computadores e aí levou um computador pra casa uma vez, né? Porque ele tinha. Então pra uma... você era um novo mundo. Que não, isso tá aqui louco, que tá chegando aí de casa. Quando eu entrei na internet, naquela época, existia uma, um certo preconceito com os nerds, vamos dizer assim. Sim, né? sim, era zoado, você A ser galera era zoada, zoava os nerds, etc. E eu ficava zoando também. Mas quando eu entrei na parada, quando eu comecei a, a vislumbrar o mundo, aí, aí meu irmão, fiquei. Porque na verdade era internet de escada também. Então Maravilha. você não tinha essa facilidade que a galera tem hoje. A gente esperava da meia-noite para pegar um impulso só, porque era por telefone. Para não claro, né? continuar o Era caro, durante é. a semana era caro. E ficávamos todos numa sala, que aí começou a aparecer a mesma galera sempre. E a gente começou a se encontrar ali, todo mundo se conhecia pelo internet. Qual nickname. era o seu nome no chat, Tico? Cara, naquela época ali. <laughs> Caraca, naquela época obrigado. ali era. Eu, eu, Bom, eu vou. <laughs> vou explicar o Vou explicar o que o que Sabia, eu já ia Vou explicar o contexto. o contexto. Não, Essa não, nada demais, de milhões, não. Né, não, não nada demais, não. É naquela época ali eu tava começando, na verdade, a treinar jiu-jitsu, a fazer luta, esporte e tal, ah. musculação, academia. E tinha um suplemento que chama Metrex, tá ligado? E eu falei assim, pô, o que que é, que que é nickname? Eu não sabia nem que porra era essa, né, bicho? Aí eu falei, é. ah, vou botar qualquer nome. Eu olhei pro lado, tinha um pote de Metrex, <laughs> eu falei, Metrex. <laughs> Mas virou ah, um nome da hora. Eu achei, eu, achei que, eu achei que era mais engraçado. É, não. não, mas é que então, meio achei... constrangedor, né, velho? Tipo, bagulho de, de suplementação, negócio meio. Sei mas lá. é muito louco como que se na internet, no início, né? Você não um nickname. O que, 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 é, que isso? é isso? A Metrex e Fé. E, é. Porque os outros com certeza eram o pior. da faculdade. Ah, não, tinha tudo. Robertinho né? Moreno. <laughs> é. O pior foi quando eu descobri a linguagem de, aquela linguagem que fazia a parada do chat, né? Uhum. O Java, né? e aí eu descobri como é que eu conseguia entrar na página no, no chat com o um nome duplicado de outra pessoa você era nerd, então né? ah nossa não ideia. aí eu saí ah, é. aí nunca sou eu virei. aí eu comecei a sacar que dava para entrar na página direto sem você precisar ficar esperando que às vezes as páginas ficavam lotadas e você não conseguia entrar Aí eu entrava com o nome é, de alguém que era tipo um clone da, da pessoa. E aí, meu irmão, tocava o terror, porque eu mandava uma mensagem direta para alguém, tipo, dando uma zoada no, no, na direta. Oh, e nossa. o cara xingava no aberto, entendeu? Aí virava uma brigalhada da nave. Por isso que vira detonautas, que era detonadores internautas. Ficava ali só, tipo, tocando terror na galera era que tava de mesmo? Caralho, eu não sabia disso. Eu não sabia disso, mano. Caralho, muito chave. Muito chave, irmão. Então Mas... vocês se conheceram hum. pela zoeira. A gente se conheceu nessa zoeira aí de chat de internet lá no começo. E Caralho, o Detonautas é uma coideira, banda que. Mano. Porra, é, se você procurar na história mesmo, em todos os lugares no mundo, até podem ter outras bandas que se formaram dessa maneira, mas que, alguma que conseguiu um sucesso comercial como nós conseguimos só o Detonautas. Caralho, que mas que que é o primeiro. E aí, em 97 primeiro, ainda sim. na internet. Primeira história foda, Não, mano. em 97 eu tinha um ano. Isso eu tava vindo, irmão. E Caralho, quem, não, mas quem isso? que foi o que deu o estática, que de reuniu as pessoas, os manos e falou: "Não, é, é de fato, vamos embora", porque você falou uma parada e ficou na não, minha cabeça E ele tiveram que, que fazer aula para é, começar. então, eu... isso que eu ia falar, ninguém sabia fazer nada. Que que doideira isso, é. cara? Fui eu assim, tipo, na cara de pau, né, irmão? Tipo, vamos do... se trombar. Assim, a gente não tinha, eu, eu conheço a história do do CPM, mas acho que vale a pena depois o badal também contava, é super fez. interessante. Mas naquela época ali, o Detonautas, tipo... É, a gente pegou os instrumentos emprestados, que a gente também não tinha instrumentos, né? E a gente foi para um estúdio, cara. E aí era. Enfim, olhou um para cara quatro do outro pessoas que não sabiam <laughs> tocar porra nenhuma, não sabiam nem plugar o. Mano. O, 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 o amplificador, né? A guitarra no amplificador. Eu não sabia nem tocar e cantar ao mesmo tempo. Então, assim, cara, eu. Só acho... tinha vontade. É, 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 é exatamente isso. É a vontade de fazer alguma coisa acontecer. É um sonho. Você era o quê? Moleque? Tinha quantos anos? Eu tinha 20 anos nessa Nossa, molecote, mano. 20 não anos. É ótimo, mano. Caralho, que história de origem não, não... maluca, mano. De Maravilhoso, Metrex. Metrex. Maravilhoso. Luiz Guilherme Metrex. Metrex, caralho. E na verdade era Match. RX, né? Metrex. Metrex. Mas aí a galera que não sabia o que era Metrex falava de várias formas. <laughs> e o CPM, Badawi? Cara, eu entrei por acaso, né? Na verdade, eu sempre, desde os 12 anos, 11, 12 anos que eu andava de skate, né? Sempre andei até bem de skate nessa época e até pouco tempo atrás eu até andava ainda. Mas você não quis ser skatista? Professor? Então, esse era um sonho meu, né? Eu andava bem de skate. Aí, eu... Só que era uma outra época também, né? Eu tenho 47 anos, então. O skate não era nem de longe. Eu sou de uma época que o skate, pra você ter uma ideia, já foi. Já teve ordem para ser aprendido. Né, a pessoa que tivesse com o skate o, na o skate rua. skate na rua aqui em São Paulo, né? Tipo, no. Não sei se foi no Jânio Quadros ou no. não, era muito crime, né? É, não, é é não, é, não é, os cara, tipo, era crime andar de skate na rua. Então, tipo, pra você ter uma ideia, e agora é um esporte olímpico, né? Enfim. Eu sempre, eu sempre curti som, punk, hardcore, eu, desde essa época, né? Conheci já com 11, 12 anos, que eu tinha, também tinha um irmão mais velho que me introduziu nisso. E com os 19 anos eu já ia em show, assim, pra, de, das bandas que eu gostava. E daí. Qual que eram as bandas que você ia em show? Cara, tinha as bandas a Blind Pigs, as bandas banda de bairro, né? A Blind Pigs é uma banda até conhecida assim no, no cenário Underground, banda punk, que é uma das que eu mais gosto. E a gente rolavam os festivais ali, né? E a gente. Cara, um dia, um dia eu fiz uma participação numa banda lá. E o Wally, que era o guitarrista. Mas por que você se... se voluntariou? Não, não. O cara falou, pô, ah, chega aí, vamos fazer uma participação aqui. Eu não sabia cantar, <laughs> Eu não sabia cantar. Eu só gostava de som e entendia de som, né? Aí o cara, pô, fio lá eu cantando, pô, chega aí, vamos fazer um teste aqui e tal. Aí o Wally, que era o guitarrista na época, né? Que, quando a gente fundou a banda, ele me chamou, a gente fez um ensaio. Eu não tinha noção de tempo, não tinha noção de, de tom, não tinha noção de afinação, não sabia. Mas você nada. tinha alguma coisa que chamou a atenção dele? Eu só na gostava hora. de música. Né? Ah. Tinha, eu tinha potência na voz. Isso ah, então, eu então. tive. Aí eu fiz, cara, ele me ensinou um monte de coisa, vou fazer aula e tal. E que a gente começou a fazer música já. Isso em 95, né? Um ano depois, eu tinha 19 anos. Um ano depois já gravamos uma demo. O nome, por exemplo, já vou falar o que vocês vão perguntar. O nome... Ah, isso aí eu já sei, isso aí é, é, então, o, no o nome não quer dizer quase nada, porque quando entrei na banda Oli já usava um bonezinho escrito CPM. Que tinha vários significados idiotas, assim, com o primo dele que ele zoava. E aí, quando eu entrei na banda, a gente foi gravar uma demo, e aí, mas e o nome? Aí ficou CPM e... por nada. Daí, na segunda demo, em 98. <laughs> por nada. É, por, né? porque, mas aí, a gente falou depois a gente inventa um nome melhor. Em 98, a gente gravou a segunda demo, e a gente teve ideia de botar o 22, porque a gente abriu uma caixa postal pra, já na primeira demo, pra mandar pra outras bandas de outros estados. E era caixa postal 1022. A gente falou, põe essa, põe esse 22 e fica isso aí mesmo. Depois a gente muda. Só que a banda começou a tomar força. E já tinha o nome. Mas, mas... E aí o nome já tava pegando e aí a gente não aí, aí, já já era. No... Qual que era a sua a tática de vocês ali? Mas nesse momento de divulgação de banda, era, ver era, era ponta não, a porta é, e no show. Não, quando a gente gravava a né? segunda demo, a gente abriu essa caixa postal antes de gravar, né, a segunda demo. E a gente trocava com outras bandas de outros estados, né? Inclusive pros buscar do Dead Fish na época, né? Lá de lá de lá de de Espírito Santo. Espírito Santo. Aí, pô, é com bandas do, do Nordeste, bandas do Sul, a gente ficou trocando demo, eles mandavam demo, e a gente começou a marcar shows aqui em São Paulo e em outros estados também. Hum. Ah, então essas demos que você mandava, sei lá, tipo o Dead Fish, eles, eles mandava Eles mandavam demo deles e a gente mandava a nossa, daí a gente pegava e ia se conhecer, daí saia nos Zines, né? Tinha Zine na época, né? que, que é o Zine? Zine? é tipo revistinhas preto e branco, assim, que rolava no cenário bem underground, né? Que era uma coisa que não era vendável era, era distribuída gratuitamente nos shows. E nos eventos, então a gente começou a marcar shows, a gente com bandas de outros estados marcava em São Paulo e marcava na cidade deles. E então... Isso foi fundamental para o crescimento da, do movimento da cena ali. Sim. É... Vocês indo se conectando. É, porque bandas. Não e também porque é... como era tipo não tinha internet ainda era muito a gente tinha que ser muito organizado para para coisa acontecer né. Todo mundo tinha que ceder um pouco de equipamento para a gente fazer fazer a coisa acontecer. Quando os shows eram em São Paulo as bandas de São Paulo botavam equipamento para fazer o show. Quando tinha em outro estado, as bandas faziam isso lá. Então criou uma comunidade ali, né, cara? Tipo, uma cena bem forte. E, e onde que rolava os rolês? Onde que eram os pontos de encontro? Então, aí tinha, cara, tinha umas casas na Vila Madalena aqui. Estou falando mais de São Paulo, né? Sim, sim, sim. Aí em 98 abriu o hangar 110, que é uma casa icônica aqui de São Paulo, de um cenário mais punk, né? E aí os shows começaram a rolar lá, a casa ficou um centro ali de, de referência de, de, de desse tipo de música, né? Então a gente começou a fazer uma conexão com várias bandas. É e aí tinha as coletâneas também, né? Algumas gravadoras pequenas faziam uma coletânea com várias bandas, né? Então isso começou a é intera uma interatividade entre as bandas, né? Você falou uma parada, até se o Tico puder com completar também, porque você falou do punk, e eu sempre ouvi falar sobre o punk, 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 só que eu tinha uma visão muito rasa quando eu era moleque, que era tipo assim, o que, que é o punk? É os caras do moicano colorido, e é isso que eu sei. Não, Só não, que é um... aí eu fui, não, eu juro. É, eu... é, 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 é o um estilo... que você tá, ah, tá falando, eu entendo. Que Era eu isso que eu vim. É Quem isso... não conhece, é o um estilo de vida de ah, contracultura, né? Você tá cara, ligado? Que... E aí, não, eu queria que você falasse sobre o movimento punk, porque eu acho que o movimento punk, ele. Não sei se ele deu. Ele gerou outros movimentos, mas ele ajudou a dar força. Tá ligado? Tipo assim, muita gente que eu conheço que, que eu pago o pau sempre fala movimento punk, ah, não sei o que na não é. Não, o punk. movimento punk vem lá desde 77, tá né? Ligado? Lá de trás. E isso... eu não sei falar sobre. Esse irmão. movimento com, começou na Inglaterra e nos Estados Unidos meio que simultaneamente, né? Mas era o era um lance da anarquia. É, não, anarquia não, não, é, não é só anarquia, né? Mas era, era, um, era um movimento de contracultura que. Que batia de frente com o sistema e com, com as coisas que as pessoas daquele movimento não concordavam. Então... É, e era um movimento da classe trabalhadora, né? Isso, também. Então era importantíssimo assim, porque era uma forma de expressão da classe trabalhadora que naquela época ficava também à margem de tudo, né? Como muitas vezes continua. E era uma forma de expressar naquela, naquela fase ali, porque, na verdade, antes do movimento punk existia uma. uma o, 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 o hard rock, digamos assim. Né, o metal tava começando ali naquela época, então era uma galera que tocava, que tinha muito conhecimento de música, os caras, porra, a gente tava falando ali de, de, nos anos, no, no final dos anos 70 ali, das bandas clássicas ali, de Led Zeppelin, de, de uma galera que veio dos anos 60, nota pra caramba e tal, e os punk, meu irmão, era tudo três acordes e gritaria, tá ligado? É porque, o, é porque os punk, eles, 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 usaram, eles usaram, eles não sabiam tocar, né, assim, aqueles da época, né, a maioria não tinha essa, esse conhecimento... Técnico musical. E, nem grana, né? e nem grana, Mas, mas, mas o... eles queriam se expressar de alguma forma. Aí tem, aí tem várias formas de se expressar, seja como nos INIS, né? Que são revistas que circulam ali no, naquele, naquele circuito ou com bandas, né? E qual era o conteúdo dos zines? Mas, mas era músicas, era letra? Era música, eram críticas, né? Não um, tinha tinha textos ali de, de reflexões sobre o que estava acontecendo, né? No, no sistema na época. Então era mó chave ter um zine na mão, querendo ou não. Os zine? É ah, sim, cara. Era, Porra, não, quando ele. a gente chegou de sair no zine, era muito louco. Tu chegou né? aí naquele museu de novo? Porque Roque? ele era preto e branco, ele era ele era, ele era, ele era tipo ele tinha um, um aspecto muito agressivo, mas, mas com muito conteúdo, sabe? Mas ele então... sai enquanto quanto tempo isso? Isso era o... isso era da cena geral esse índio. ah isso isso é uma usina é uma... trocando usina é uma coisa que eu consegui que desde o movimento sempre teve teve porque é igual mano igual tipo todos os movimentos que já teve né não aqui não o ser humano já criou sempre tem os seus os seus manifestos uhum. seus, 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 é só sua, sua forma de se expressar ainda mais antes da internet você tem que ir... Cara, você, faz, você imprime um monte e vai distribuindo. recentemente a gente tava vendo o um lance lá do documentário da pichação e tal. A galera... Era folhinha. Era o lance de trocar folhinha. Esse era o lance. É, falou assim, ó, trobei com o tá tal um mano. Como? Vem cá ver a folhinha. Cara, lá meu. em Nova York tem um museu, que é um museu que conta um pouco da história do punk, que mistura também a história dos Estados Unidos junto com a história da, do, do punk inglês ali da, lá da Inglaterra. E mostra todos esses índios, assim, tipo, as coisas que eram, fo as fotografias, as festas, as roupas, a forma de se manifestar. Então, a juventude, na verdade, de modo em geral, ela é o, o viés que vai fazer a revolução, digamos assim, sonora do resto inteiro da, do, da geração que vai vir para frente. Sempre foi assim, é né? Sempre verdade. foi assim, e está sendo assim nesse momento, e vai ser sempre assim. Sim. Por isso que é bobagem quando a galera começa a criticar a galera mais nova, os jovens e os adolescentes. Porque na verdade é daí que, que dão os estalos, né? Tipo, do que acontece pra, pra, pra subverter o que tava vindo como tendência na época. E esse museu tem umas fotos muito, muito legais, assim, de. Não só do moicano. Porque tem um moicano que vocês estão acostumados, que é um moicano clássico uhum, ali. Mas tinha uma, uma, umas mulheres, uma, uma galera da contracultura assim. Tem os tipo, Spike mais também. Radical. Spike é, é tipo. São vários, né? É, e tinha tipo aquele machado. que é raspava, que é aquele maluco do. do, do... Caraca, me fugiu o nome da banda agora. Que raspava no meio aqui, né? É, o, o Moicano cabeça, a, O Moicano que é só aqui do lado, que era o. Ah, o do tá. Prod. Do Prod, exatamente. Então eu, eu, tinham várias mulheres que raspavam a cabeça, no, porque os homens botavam por aqui, para mas as mulheres raspavam no meio aqui assim. Pra chocar mesmo. E era, era um movimento de. Era de. de exatamente, era é, de mas, choque, mas mas aí depois né? ainda. É, esse, esse, esse jeito de se vestir era para chocar e, e choca mesmo, né? Mas. Querendo ou não virou uma fatia de mercado, né? Porque. Hoje você vê, né? você vê a camisa do Ramones na C&A. Mas na é, logo, é muito louco, tá... vocês falando e, e, disso. camiseta do Ramones, e isso aí virou. Tem gente que nem sabe que é uma banda, cara, e usa a, a camisa. Não, mas é isso que, isso que vocês estão falando do punk, <laughs> o Igão falou, mas é muito certo. Tem muita gente que nem sonha o que, que foi uma movimento. Pô, e o puto é um movimento pô. importante. Né? O que é, passa, mas, mas passou eu... pela TV ou algumas coisas é que punk é só somente o louco e tal. E a gente, quando vai pesquisar, entendeu? Ah, mas eu, a mas parada. O, teve um evento aqui em São Paulo, aqui na Pompeia, o começo do fim do mundo, que, nos anos 80, né? Com as bandas como Ratos de Porão, Cólera, Inocentes, Olho Seco, várias bandas, né? Daqui e de fora também, Replicantes, então, enfim, várias bandas. Esse movimento foi muito importante e teve uma cobertura, se não me engano, da TV Cultura na época. E, cara, se você vê no YouTube, tem inclusive também o do nosso amigo Gastão, o Butinada, que explica tudo isso daí, do movimento punk. Caralho, eu adorei o nome do Butinada, irmão. É. Cara, é Butinada. Aqui no é. Brasil tinha uma rixa dos punks e dos carecas. Né, então tinha uma rolava. Uma os, os carecas, o... não necessariamente é skinhead, né? Não Ué. são os skinheads, os neonazistas, né? Os nazistas lá, não, né? calma, ah, tá. calma, calma, calma. É o que os... Os... Os, os os skinheads, o movimento skinhead. Que se tornou neonazista, que se tornaram nazistas, o tipo, uma vertente que se desvirtuou, porque o movimento skinhead começou com os jamaicanos, é uma outra história. É, mas, é. então eu não sabia disso. É não, é. Só para não, não misturar, Sim. na verdade, eu, mas, assim, basicamente, no final das contas, eu, rolava uma, uma, uma treta dos punk com os, com os carecas do Brasil, digamos assim, né? É, que era os... Filhos. Isso aí, cara, eu era moleque... Quantos anos você tinha, Baduí? Nessa ah, época aí. Cara, 47 não sei nos anos 80 ali, a tinha... A gente era novão, né? Eu tinha 87, tinha 12 anos, né? É, era... a gente era moleque, a gente acompanhou isso meio 88, que 88, tipo, eu tinha 12 anos. Vendo a, a, a porrada comer ali, as, as confusões, as brigas também que aconteciam. Era tudo. bem hostil mesmo a rua? É, era hostil. Aqui em São Paulo, era, acho que era até muito mais do que em todos os é, outros lugares. É, e o meu lugares, país acho. também tinha acabado de sair de uma ditadura, né, cara? Tava... O Brasil tava... É, numa efervescência, né, brutal. de... Mas nesse, nesse início de vocês, o som de vocês era, um, era mais de protesto, era mais uma parada assim? Ou como que foi ah, esse No começo de vocês? do CPM até era mais, assim. E, e Hoje em dia, assim, eu tenho. A gente tem um lado mais social, assim, na, na nossa crítica, sabe? Uhum. A gente fala também de fala muito de amor, fala... a gente tem... porque tem várias vertentes depois, né? O... Tem que falar, muito depois... De amor Não, também. depois ele se reciclou. Aí veio o hardcore melódico, que é da onde a gente bebeu mais da fonte, que já, já envolve outro tipo de letra mais cotidianas isso aí a gente sempre se identificou também, né? E assim, eu acho que tem então, um artista ele ele não não é só exatamente aquilo que ele fala só nas letras, né? E, e ainda assim temos várias críticas dentro das letras. É, mas é como um artista isso aqui é isso aqui é uma forma de se expressar, tanto no programa de visibilidade que vocês têm falando sobre isso também acho que o artista ele, ele se completa nesse sentido. Uhum. Então, mas o CP é uma banda muito bem definida no que quer. É, assim, a gente fala sobre coisas que passam nossas vidas coisas boas e ruins né? mas nesse início tinha um preconceito com vocês tipo assim né, mano, esse né? tipo de som tinha uma parada assim que tava foda para vocês naquela época é, mas assim eu não me -denomino, eu denomino punk né uhum. assim eu, a gente o CPM vem de uma de uma vertente do punk rock claro é, é, o, é o estilo que eu escuto, mais escuto não punk só foi que eu fiquei com mais assim é, é porque... mas assim mas mas, não, mas, mas mesmo eu concordando com várias vários pontos de vista do movimento punk obviamente é porque eu escuto várias bandas punk inclusive claro e, mas como eu falei, a gente, é uma banda que foi formada nos anos 90, né, ela, o, o punk rock passou, o punk virou punk rock, né? Tipo... Não, e aí a gente ficou na curiosidade de saber quais eram as, as resistências dos anos 90 com o som de vocês, e era esse o lance? Porque, tipo assim, não deve ter sido... Não, quando, quando a... o CP, vou falar por, por nós, né? Quando Sim. o CP é, entrou na rádio em 2000, porque assim, isso, também, isso acontece também, porque a essência do movimento punk ali era ser contra é, o establishment, né? Tipo, tudo que rola ali... É, é ah. pô, se, se você chama, era chamado de vendido, né? Então, Tchau, assim, isso. mas não, eu escutei isso, escutei tudo isso. Mas para mim, vou te falar, que isso demonstra até um orgulho, porque mostra que eu bebi da fonte, né? Dessas bandas, boa, né? claro. E assim, essas pessoas estão questionando que eu que eu me vendi, quer dizer que eu então, tenho minha tá ver no punk <laughs> rock, entendeu, mano? Então, enfim, mas isso aí a gente passou, isso foi mais no começo também que você é moleque, cara. Você já deve ter enfrentado isso, deve enfrentar isso também. Vocês estão agora, vocês, estão, vocês são muito grandes e, e são novos, né? Tipo, hoje em dia a gente não tem mais essa resistência, porque a gente também tá mais velho, cara. Não sei, muda muito, não muda? Tipo... Oh, a, a dinâmica é bem diferente, assim, porque a dinâmica do CPM é muito diferente da dinâmica do, do Detonautas por causa de dois anos aí, praticamente. É... que ele falou, do, o CPM foi todo em cima <coughs> dessa movimentação do underground ali, da coisa do zine, da, dessa movimentação entre as bandas e tudo. O Detonautas já pega a internet mesmo, assim, a gente... Usufruiu do canal que a gente tinha de e-mails, de coisas que a gente. para poder acessar rádio, acessar lugares que teori teoricamente seriam inacessíveis. Vocês ficaram muito tempo na internet antes do se trombar? A primeira vez? Você diz os, a, a, nós, os Você integrantes do, ali conversando. Isso, é um, algum, um poucos meses, assim, não muito tempo. O Detonautas ele, ele, ele vai usufruir de uma outra ferramenta, na verdade, já começa a, us, a usufruir dessa, desse viés e a gente não tinha. como nós, nós não éramos amigos, como bandas próximas que são amigos que tocam na garagem, que se juntam e tal, a gente não se conhecia, ninguém conhecia ninguém. Mano, isso é uma a doideira, né? Gente... Não, mano. é loucura total, mano. Aí É muito improvável, né, cara? É muito, muito improvável. Que um maluco vai vir lá da Bahia pra tocar É muito Porra, improvável. Pra vir aqui no Rio de Janeiro, não. É, Sabe e... a Sabe Mas a, a história de vocês também tá é um pouco parecida, né? É, os é, caras é é um do um pouco, Pará é. são de Osasco. Exatamente. Mas vocês conheceram na internet? E que você já tinha o mesmo talento ali. Da, da... É que a gente meio que fazia a mesma coisa, Isso. ele não parar, eu e Osasco. Só que, tipo assim, pô, é 2015, é uma eu época tapar, diferente. É. Agora não Você tem muito recurso. Nessa época, por exemplo, você não sabia quem era que tava do outro lado. Não dá pra é, ver foto. Assim. Você era humano não, mesmo, né? Não é dá mesmo. pra ver foto, irmão. Você não sabia, você tinha que se descrever como é que você é, como Você vai estar onde? Com que roupa, com que. <laughs> De que jeito que você vai estar? E você podia chegar lá e não ser nada, não ser ninguém. Podia ser um cara com podia um homem um de homem coisa. com uma mulher falando. Podia ser uma criança. Podia ser qualquer coisa. coisa. Podia, podia ser o um, um adolescente. Ela podia ser um velho. Não podia ser é, qualquer coisa. Não, o mais bizarro Pera. é que ninguém tocava nada. Ninguém tocava nada. Assim, eu vou, eu vou te contar uma história um pouquinho mas anterior a essa. Mas todo mundo gostava essa. de som. Não, todo mundo gostava de som, mas eu vou te contar uma história um pouquinho anterior a essa que é o seguinte, que também é uma história muito doida. Eu, eu estudei numa escola que, o, que o, o Rafael Ramos que hoje é um dos principais produtores do Brasil e que na época que é pô, produtor da Pitch do é produtor, é, de vários ah. artistas da, da Deck Discos, né? É, ele era da, da, de uma sala, eu era de uma outra sala, e tinha um cara da minha sala chamado Pedro, que eles estavam formando uma banda naquela época. E essa época era a época que o Mamona estava começando. E o pai do Rafael era um dos diretores de uma dessas gravadoras que. Acho que ele era da, da, da EMA, eu acho. Não não, eu não lembro. Não me lembro exatamente qual era a gravadora. E o Mamona estava começando. Uma Mono Assassino tava começando, assim, tipo, a demo chegou lá para ouvir, no, o Rafael levou na escola, e a gente ouvindo aquelas paradas, tipo, caraca, que doideira, né? Porque era umas letras muito doidas e tal, falando de umas coisas muito muito fora do comum, do que a gente tava acostumado. Eu, eu, por exemplo, ao contrário do Badawi, que a influência dele talvez tenha sido muito em cima do movimento punk, o meu foi muito em cima do Grunge eu fui grunge mesmo assim de andar com roupa de flanela no, no Rio de Janeiro no calor desgraçado <laughs> e eu andando de, de, de... cabelo <laughs> cabelo vermelho numa época que imagina pintar cabelo era coisa de né tinha aquela aquele machismo que existia naquela época isso é coisa de, de já, já, já tatuada não eu não eu tinha 15 anos nessa época andando, eu tinha uma tatuagem Na, que eu no fiz rosto de, mas aqui anos. por dentro <laughs> escondido foi a e... primeira escondida foi foi, foi escondidinho ali para ninguém ver mas acabou que que meu pai minha mãe acabou vendo e aí nessa nessa nesse contexto né que a gente tá falando aí eu, eu é, eles começaram a montar uma banda e aí eles não tinham vocalista e me chamaram para fazer um teste nessa época e eu falei pô vou fazer um teste pra essa banda aí o que que esses caras tocam aí tá você tem que escolher uma música para tocar aí e tal eu escolhi uma música do Gangrena Gasosa <laughs> para fazer <risos> <risos> Gangrena Gasosa é uma banda do, do Rio de nome Janeiro nome. que Muito é uma banda que mistura é, ele, eles chamam de, de Macumba, né? Que eles misturam, tipo assim, entidades, entidades é, de, de candomblé, uma banda com rock, com metal. Tá, porra. E eles, se to eles tocam vestidos com as entidades, vestidos das entidades, entendeu? Claro, e cara. a história do -Gang, além de ser uma banda que tem musicalmente, é uma banda foda. Eles tocam vestidos, então, tipo assim, jogam farofa para pra cima, joga. Tem umas coisas com, com, com. Não é desrespeitando a religião, tá até porque eu sou da religião, então não, não tem nenhum problema pra falar sobre isso. Sim. E aí eu, tipo, escolhi uma música do Gangrena Gasosa pra Mas fazer o teste. Era, era conhecido né? na época ali. Chamava é, Peg Santo ou Morra o nome da música. Que isso, o que, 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 que falava <laughs> nessa letra? <laughs> Cara, eu falava. O refrão era Peg Santo, porque tinha um Skate or Die, né? Que era um jogo de, de, de videogame, né? Tu lembra? Uhum. E aí era Peg Santo, morra, Peg Santo, dá, dai, dai. Era um hardcore, Porradão. punk rock e tal. E quando me chamaram pra fazer o teste pra essa banda, deles dois, eu fui fazer o teste e passei pra fazer o teste. E aí começou essa coisa da banda. vamos Qual é o nome que a gente vai botar Caralho, não sei Eu sabia que... disso. Mano. É, mas isso assim foi. Você tá vendo tudo na primeira <laughs> vez? Isso, não, isso, não, isso não foi, não, foi mas... uma coisa, um capítulo assim, muito. muito ligeiro. Por quê? Porque quando começou a compor as músicas, pra compor as letras. Eu vim com temas extremamente sociais... Porque meus amigos eram... Uma galera totalmente improvável também... Eu era Meus amigos de infância eram o Gabriel Pensador... O Mr. Catra... O MVB... Uma galera que eu conheci na minha adolescência... Era o The Voice Kids? Não, cara. Os caras tudo adolescente... E eu mais molecão... Tá ligado? Porque eu, eu fui isso? adotado Caralho. por uma família... Numa época da minha adolescência... Que meus pais se separaram etc... Eu fui parar na casa de um... De uma grande amiga... Que é meu irmão... Até meu irmão mesmo... E a família dele me criou... E, e nessa, nesse berço dessa família. Você essa galera aí, Eu né? conheci todos esses caras esse da de, fama. E esse, esse irmão dele, acabou de contratar nós pra top. Fez lá em um Vitória. show do CBM, exatamente. Caralho, é que foda, mano. E aí, bicho, nesse universo é estreito, eu comecei é muito, a ouvir muita coisa sobre rap. Então a minha referência de letra era rap, porque eu tava andando com esses caras. Que Apesar que você de eu ouvia? ser grunho, Naquela época lá, porra, era. A primeira fita do Racionais quando caiu na minha mão. Foi uma fita cassete que era. Ei, boy, o que você está fazendo aqui? Meu bairro não é seu lugar e você vai se ferir. Caraca. Você não sabe onde tá, caiu no ninho de cobra. você vê com uma ideologia muito da do Só rap. Só que junto com essa Social. coisa do rap, da letra do rap, eu ouvia rock. Então quando os caras me chamaram para fazer isso, eu falei: pô, vou misturar rap com rock. Vou, vou fazer letra de rap e vou misturar com rock. E quando eu levei para os caras ouvirem, as letras eram muito pesadas, assim. Porque eles estavam querendo fazer. Por quê? Porque eles estavam querendo fazer. Alguma coisa parecida com Mamonas. Hum. E aí nasce uma banda que vocês talvez yeah. não conheçam, mas Badawi conhece com certeza, chamada Baba Cósmica. Baba que é uma música que canta uma música do. do é, caminhão nela, o caminhão, né? Ela roubou. É, o é, é. caminhão pra comer feijão. É, chegando maconha, lá, né? mas que vergonha. Só tinha maconha. Só tinha maconha. É. Então, essa banda é o Baba Cósmica. Eu saio do Baba Cósmica, porque é o pai que é, do. Que é do. Do... Do, Rafael do Rafael Ramos. Porque o pai do Rafael Ramos me vê cantando aquelas músicas. Nossa, eu tô viajando aqui Calma com aí, essa irmão. música Eu cantava muito que que isso? Que Ó, é isso? o pai do Rafael Ramos ouviu. Como um cara de diretor, de executivo, de gravador, ele ouviu que as minhas músicas eram muito pesadas, o conteúdo. E falou, meu irmão, não se mete com esse maluco não. Que Imagina ele, é... ele ouvindo, os maconheiros estavam doidos. Eu querendo aqui trazer cultura. <laughs> não, não. E aí o cara falou, tira esse maluco de perto de vocês, que, não, que ele não vai conseguir fazer o bagulho, sacou? E eles fizeram uma, o Babacós. Porque o que acompanhou Mano. muito tempo a Mamonas. E graças ao Pedro, que me emprestou os instrumentos, nós formamos o Detonautas. Então as coisas... São embaralháveis, né? Mas Elas é se embaralham, louco. né? É muito louco. É muito, é muito louco, louco porque... História. Pô, você juntou a sua história com mais de não sei quantas pessoas. Eu fico imaginando, se não acontecesse esse detalhe com você, talvez a, a vida de uma outra galera que a gente conhece talvez ia, não ia tomar outro era, turno. Né? É. é, então, às, é isso, às, vezes, às vezes eu sou meio... É, cético com destino, mas às vezes você fala, cara, como é que pode isso acontecer tanto o universo conspirar, né, cara? Eu era muito cético com destino, mas eu não consigo mais hoje, Badawi. Não, eu sei, mas, cara, é muito Acontece louco essas isso. essas paradas mano. que eu falo assim, mano Tinha que ser. Como que eu não tinha que encontrar esse moleque, mano? Você é. tá ligado? É um bagulho muito louco. Tá é, é energia louco. também, né, irmão? a energia também, né? Eu acredito muito nisso, nessa coisa da energia. É, eu acredito na energia. Minha religião é energia. Mas sabe o que é louco também? Quando... quando... Eu, come, eu, eu comecei a... Eu nunca imaginei ter banda, eu, mas eu gostava de som. Quando eu comecei a ensaiar é, com esses caras que eu, Na época, em 95, me deu um estalo, eu falei, mano, porra, eu queria ser skatista profissional. Isso aqui é um caminho que eu posso, eu posso fazer da minha vida uma profissão alternativa que eu sempre quis ter uma profissão alternativa que eu não precisasse acordar cedo tá ligado ah, todo mundo quer isso mano, <laughs> uma, uma profissão alternativa a minha segunda a minha segunda chance de vida eu tive eu, eu consegui mano nossa eu não preciso acordar cedo o cara para mim são isso não é isso. isso não é verdade isso não é verdade a gente acorda, acorda cedo para caralho, cedo pra, caralho pra, viajando, pegar avião, é. pra pegar avião pra pegar monda mas é. mas uma coisa você acorda... a gente entendeu mas, uma é. coisa acordar cedo aí você vai lá, <laughs> lá vai no escritório não uma van, vai até o aeroporto, dá uma deitada no chão do aeroporto, aí senta no avião, dá uma deitada, aí vai pra van, dá uma deitada, e vai pra casa <laughs> e dorme. Outra coisa é acordar cedo e, mano, e fazer minha cabeça funcionar. Nossa, mano. nossa. Não, Eu não consigo, velho. É tipo. Mas eu queria saber também, a gente sabe de todo esse início de vocês, mas. <laughs> aí, é muito bom ver ele desesperado hoje <laughs> ele Comemorando. <laughs> <Ufa. risos> não, ó! Oh. Não precisa acordar cedo. Mas, mas, mas peraí, mas eu trabalho até de madrugada também, né? Não, Lógico. Eu trabalho todo dia, mas ficando de madrugada, minha cabeça a mil, pensando coisas que eu vou fazer no outro dia. Eu odeio acordar cedo. O, que, o que eu queria saber era, tipo assim, até o ponto que vocês juntaram a banda de vocês, queria saber de cada banda, mas... E demorou quanto tempo até vocês perceberem que vocês estavam foda, estavam ganhando uma grana, tava repercutindo. Tava foi acontecer. pro disco annot... MTV, como, como, como é, que foi isso? Pra, pra, pra mim pra foi o seguinte, cara, o... É, assim, essa segunda de em 98 a gente já começou a fazer vários shows fora do estado, nessa interação, interatividade com outras bandas. Uhum. E, e aí, no ano seguinte, em 99, a gente gravou o nosso primeiro disco de forma independente, sem gravadora, porque esse nosso contexto também a galera não espera gravadora. Você já sai gravando e e e, e, cria, e e você trabalha dentro da sua cena ali. Todas as bandas agem assim, e umas vão se despontando. O NX0 veio de uma cena dessa. Uhum. Já com muita reciclagem desse estilo de música, mas veio desse contexto também. Assim como o Fresno e outras bandas. Enfim. Em 98 a gente. Em 99 a gente gravou esse disco e já começou a sair do estado e já começou a encher show fora de São Paulo. Eu falei, e, e a gente vendia, né? Vendia muito disco e camiseta no show. Também tem isso pra fazer uma grana, Qual né? Qual a música que tava pegando ali Não, momento? não tinha. Não tinha era o disco ali, mas esse disco tinha regido Let's Go, O Mundo da Voltas. É, e algumas outras que a gente. Então, Não... a venda do disco era, era boa? Tipo, se a galera comprava... Cara, mesmo. a gente vendeu 4 mil discos em, em um mês. Caralho, desse disco independente. Muito? Então, porque a gente vendia também pelo correio. Mandava caixas pelo correio, né? Então, e tinha, na Galeria do Rock a gente vendia muito disco. Em todas as lojas da Galeria do Rock tinha nossos discos. Que foda isso. Então, mano, 4 mil discos, cara, a... 10 reais, deu 40 mil reais em, no, em 99. Pensa nisso. A gente Nossa. gastou 2,5 meio pra prensar mil discos. Cara, você chegou pau pau... que... Ó... Mano, a gente vendeu mil... Vendeu, fez Uma mais mil. Uma conha e torcer pro cor <laughs> Total. Mano, aí a gente falou, cara, o bagulho tá pegando forte. Só que, cara, depois que a gente, a gente, tava, a gente vendia mil discos, precisava mais, mais dois mil. Cara, quando vendeu quatro mil, a gente falou... Aí veio a gravadora e ligou pra nós, né? Na época, a, o Rick Bonadio, ele era da Virgin. E a gente ia sair pela Virgin. A Virgin acabou encerrando as atividades no Brasil. E ele abriu o selo dele, chamado Arsenal Music e foi lançado pelo Abril, né? Com Regina chegou o primeiro single e a gente já bateu vários, vários, vai bater o primeiro lugar em várias rádios do país e o, o clipe também é no MTV no disco MTV ficou em primeiro. e a, a, a banda só. Como foi que cima. foi a cabeça de vocês? A sua cabeça especificamente? Como que foi vendo a coisa não, rolando? Cara, aí, dinheiro, aí, aí então, não, aí, aí eu, aí eu, a gente fazia 20 shows por mês. Eu falei, cara, esse bagulho tá ficando muito forte. Aí eu. Aí, mano, a gente teve que botar o pé no chão, eu, articular tudo, pra já pro segundo disco, né? Que a gente, não, a gente gravou. A gente, é, quando a gente foi lançado, a gente regravou algumas músicas desse disco independente e gravou mais, umas sete novas. E o um ano depois, 2002, já gravamos outro, que veio, tá, veio Dias Atrás, não sei ver se tem você, Desconfio. Aí, aí as músicas começaram a bombar muito, cara. E a, gente, e a MTV era muito forte nessa época. E... Era aparecendo a MTV a música deslanchar? Cara, a MTV, ela ela não tinha nenhum... Mínimo de porcentagem de audiência que tinha as, as grandes emissoras, só que ela ditava tendência. Então, dali de emitimento espontava ali, já ia programa na Globo. Daí começamos a fazer vários programas de, na Globo ali. E a banda ficou muito grande, cara. Ficou, mano. E aí, dois anos depois, já veio o Detonautas com a mesma pegada. Como que foi para você, na hora que vocês perceberam? Porque a gente que foi em tá 2001, no... né? O lançamento oficial de gravadora. O Desde foi 2002, 2003. É, a gente, na verdade, Nossa, assim, a gente demorou porra. cinco anos pra conseguir chegar até uma gravadora. Porra. Caramba. Mas o, detonauta... o que fez vocês serem é... resilientes, irmão, nessa época? Então, o Detonal, Eu sou muito cara de pau, né, irmão? <laughs> então, na verdade, assim, com seis meses de banda, como o, os e-mails eram uma coisa muito pouco utilizadas ainda naquela época, então não tinha muita. Você mandava um e-mail para uma rádio e tal, não tinha tanta quantidade de informação. E eu sou uma pessoa extremamente é, determinada. Então, porra, com seis meses de banda, o te gravou uma demo. Né? tipo a gente foi para um estúdio com algumas músicas que a gente tinha é, e gravamos uma demo as músicas chamava aí aí acontece o, um, um, uma outra abordagem do Detonautas essa minha experiência de não ter conseguido escrever letras falando coisas sérias é, porque me, me senti de certa forma descartado do negócio falei bom então vou escrever zoeira Sim. e aí escrevi três duas músicas que chamava uma chamava eu quero voltar pro saco do meu pai <laughs> nada me <laughs> essa música foi lançada Calma. É minha vontade, é acho é que é a minha maior vontade. Eu quero, mano, eu queria voltar pro saco do Adriano, rapaz. Caraca, que nome maravilhoso. Cara. quero voltar pro saco do meu pai, então, as as músicas que o, o single era. Eu quero voltar para o saco do meu pai, e a outra eu nunca mais vou sem cueca para a praia. <laughs> a gente fez um álbumzinho um, um Mas... duas músicas só, que a gente não tinha grana para bancar o estúdio na época para conseguir Isso, fazer mais mano perdia muito tempo, né, pra gravar, porque ninguém sabia gravar porra nenhuma, os caras eram é uma banda que bota os caras tão tocando a Vera, né, irmão a gente chegou no estúdio, e aí, o que, que a gente faz aqui nessa parada? Mas o que que essa música falava eu Quero Voltar pro Saco do Meu Pai? eu Quero Voltar pro Saco do Meu Pai era o seguinte, era minha mãe me diz que eu sou um coitado meu pai me falou que eu não nasci, fui escarrado <risos> <risos> para Gostei. minha avó, eu sou um débil meu, eu sou um débil meu, mental meu avô concorda, isso pra mim já é normal eu quero voltar para o saco do meu pai tem que lançar isso aí, irmão. <laughs> E aí, mano? E eu quero tá lá, sei lá, tocando <laughs> Zabumba. Não sei cara. Porque sabe meu pai, ah, caralho. Que que lançar. Lançar essa porra. Aí escuta, eu mandei essa música, eu mandei milhões de e-mails para Rádio Cidade, que era uma rádio de rock do Rio de Janeiro. E aí depois de tanto milhões de e-mails, a Soninha, que era a diretora da rádio na época, eu nunca vou esquecer o nome dela, porque foi a primeira pessoa que me deu essa oportunidade, me chamou lá e falou: "Cara, pelo amor de Deus, eu não aguento mais quando tá flodando aqui meu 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 e-mail, vou ouvir aí a música, me mostra aí. Entramos no estúdio, ela escutou, quero voltar pro saco do meu pai, eu nunca mais vou sem cueca para a praia. E tinha um programa na época que o CPM já tocava pra caramba lá no Rio de Janeiro. É... Na que era o... era o Versão Brasileira, você se lembra cidade? disso? isso é. Era o Versão Brasileira, um programa de bandas independentes, de bandas brasileiras independentes. E já tava rolando ali uma coisa de, de vários, vários artistas. Tinha um. Era muito difícil se antenar nisso, porque, tipo, você imagina num mundo meio que sem internet, como é que ficava antenado nas coisas? ao ah, o programa tal. Tipo... É, tinha isso sim, cara. Tinha um comprometimento com o programa que era anunciado na rádio, né? Tipo. Você vê que a audiência a, a, rádio, pro... a rádio era muito importante, cara. Sempre foi e sempre vai ser. Acho, acho que a internet nunca vai derrubar a rádio. Eu também acho que não. A rádio, a rádio não. é uma mídia, muito independente, cara. Ela, ela navega sozinha. Uhum. É, a, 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 o, o papel fundamental da rádio na nossa história foi que, com seis meses de banda, sem ter nenhuma experiência de show, de show que eu digo assim, de shows maiores, etc., a gente conseguiu colocar, eu quero voltar pro saco do meu pai na rádio. Caralho. Nossa, velho. Olha Mas, aí, o, mas o Radialista chamava a música assim: quero voltar para o saco Sim, do meu pai. Era, uma, era, uma, era, uma... era normal, cara. Tipo, era não, de tia, boa, não né? tinha tanto problema, cara. Uhum. Assim. Não tinha, o politicamente hein? correto não existia nessa época. Era um programa Era ali. um programa da, da Rádio Cidade que tocava, era versão brasileira. Então ele tocava das 10 da manhã até as 11. Era um horário mais alternativo, digamos assim, que. Mas ao mesmo tempo tinha um trânsito ali, a galera tava escutando. certeza. Uhum. E o Detonotus tocou. Quando o Detonotus entrou com esse programa, eu falei, pô, agora a gente já conseguiu. Porra nenhuma, irmão. Demorou mais cinco anos até o Detonautas conseguir chegar a uma gravadora. Então muita gente quando vê o trabalho do Detonautas, do CPM, sei lá, de várias bandas, acha que a gente chegou do dia para noite com clipe e de Bum, TV. estourou e, e começou. Mas a, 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 a correria de se chegar até você ter competência para chegar numa gravadora, ela é muito, demora muito. A gravadora naquela época era talvez um dos poucos caminhos, né? Vocês conseguiram vender disco pra caramba independente, mas. Era muito, é, é muito difícil. difícil você difícil conseguir acessar, digamos assim, o um mainstream. Não, mas assim, a gente, na é? época que a gente vendia esses discos, mas eu trampava, né? Todo mundo trampava. Sim. Na banda. Você mas trampava do quê? Eu trampava de vendedor, mano. Eu trabalhava no. Salgadinho, não vou falar o nome do salgadinho porque não merece, mas eu trabalhava <laughs> no salgadinho aí. No... Do Brasil né? É, é eu tinha que ficar no. tinha que rodar todas as lojas ali pra para ver a exposição da marca no, no, no supermercado, era, era treta. Mas mano. e você também durante cinco anos? Porque segurar uma banda durante cinco anos que não tá vingando. É, cara, tá eu trabalhei, trabalhei de muita coisa. Ó. Eu, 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 eu trabalhei numa sorveteria que vendia uns, uns sorvete muito doido, tipo de pétalas de rosas, bagulho muito. Chamava, chamava sorvete finlandês. Caralho, sua vida mas é mó. O bagulho é muito hora, doido. É um contato aleatório. Você servia você atendia? Vocês passaram era por isso também, pô. É não, sim, mas sim, eu não sim. trabalhei no serviço era... finlandês, é. eu fazia é. a do Mac, normal. É, não, eu era, eu era atendente, eu era atendente. E aí, depois, cara, como, como eu te falei, eu sou amigo do Gabriel de, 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 lá da, da época que ele ainda não era conhecido, não era famoso. Então você teve uma fase que o Gabriel tava precisando de um segurança te falei né que eu fazia luta gostava de treinar etc o Gabriel... segurança do Gabriel não o Gabriel me chamou para fazer uma, uma vez porque o segurança dele não podia viajar e ele me chamou me convidou para para fazer a segurança dele nesse dia e aí eu fui e aí fiquei trabalhando com o Gabriel há um tempo assim. Tem foto, é... fotos, assim, irmão? Ah, tem umas fotos que aí. Da hora, Pro Procurar da hora, na, imagina. Né, na internet tem. E eu trabalhei também fazendo videokê, cara. Eu levava videokê na casa das pessoas e ficava cantando para animar as festas, tá ligado? Nossa. Mas como então... que você vendia isso? Pera? Isso aí não, mano. Não, Deus não, Deus. não, não, não! Como que você vendia isso? Rapaz, Foi na olha, sua casa cantar um parabéns. É, hoje é, não, é. aí, aí, aí ele mandava, ele inseria ele, ele, ele o um single. Quero voltar pro saco do meu pai no meio do, no meio é, do, do, do repertório ali. Não, não. Lá, naquela época tinha um jornal no Rio de Janeiro chamado Balcão, que era um jornal de anúncios, de, de venda de, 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 desde carros até de, de Tipo o um mercado livre de hoje. É, tipo o um Mercado Livre de hoje. Aí, aí eu anunciava lá que a gente tinha um equipamento, porque a minha mãe gostava muito de cantar. Ela comprou uma vez um equipamento de videoquê e era oh, muito tá, caro, era caro pra caramba naquela época. Eu não gosto de karaokê, mano. Ela conseguiu... <laughs> não, mas a casa que tinha um karaokê era a casa, tipo, caralho. É, não, ó, então, mas tá, aí é lá. que tá, naquela época, tipo, pra comprar era difícil. Minha mãe conseguiu comprar porque ela era, gostava muito de, de, de cantar, de cantar. É, de cantar de modo geral. E aí, num dado momento que o negócio apertou a grana e tal, ela falou, pô, vamos alugar essa parada e aí eu comecei a trabalhar alugando o vídeo que eu ia na casa das pessoas eu levava o equipamento ele na é casa tão persistente que ele não só alugava o equipamento ele ia junto lá, não então, eu ia, eu ia, ia junto para animar para ajudar a, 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 a ligar a o instalar o bagulho mas eu ficava lá para poder monitorar porque era, se desse algum problema ia, ia ser, o custo era ser alto e eu ficava lá, mas como eu sabia cantar, então eu ficava lá e aí enquanto ninguém cantava, eu ficava cantando. Sacou? <laughs> e aí eu falava, e aí, galera, vamos lá, vamos cantar. Quem vai pedir vamos, a animando, Evidências, No, Isso. no começo. <laughs> Qual que foi uma das músicas mais pedidas, irmão? Não, no começo, ninguém... imagem, no, no começo ninguém queria cantar, mas depois que a galera enchia a cara, meu irmão, aí, aí todo era uma esculhambação geral. Tinha que organizar a fila, fazer tudo direitinho para não quebrar o equipamento, tudo. Então, minha vida é muito doida. Então, cara. isso foi uma isso. aula para você também, muito. cara. Isso, foi uma isso aula. e claro. a minha Falco, vida no Gabriel. Cantando. Com Gabriel. Trabalhando com o Gabriel também foi uma aula. Por quê? Porque eu aprendi como é que é o como é que é a dinâmica com da estrada. Profissional, né? É Entendeu? porque eu acho que esse mundo, da, o mundo artístico Foda, da mano. estrada, se você chega meio que sendo atuando já com você, você teve a oportunidade de ver ali com o Gabriel. Ele assusta, porque ele é completamente desconexo do, do mundo normal, assim. Pô, você pega uma van de madrugada e acelera pra caralho. a não tá ligado. O médico já trabalhou em noite. É. Pega a van, acelera pra caralho e chega em casa. Eu não sei como que é no rock. Eu peguei mais o lance da fase do funk que chega, faz o show mais rápido e tal. Mas... Eu acho que do rock é mais difícil. Não, que a gente é. faz, a faz um show. Né? Raramente a gente faz dois shows, né? Só quando tem um intervalo... Porque tem que montar equipamento. É. Porque, e assim, a gente, a gente tem que... É, pra equipe ficar complicado porque tem duas passagens de som, então você tem que pegar alguns extras pra ir montando equipamento lá e... É, Aí você tá com o no nosso equipamento aqui, depois você vai usar outro equipamento lá, mas assim, tem que valer muito a pena pra fazer. O funk já, já faz até cinco shows na noite, cara. É tipo, mais, é que o funk é DJ. mais enxuto, né? É. Eu, eu, DJ da casa já tá montado, ele vem com o DJ dele, mano, põe, põe o... Trocou os PC. É, troca Não, troca faz, o equipamento. Eu fazia show de DJ, às vezes era 15 minutos pra montar, pô. Então, aí toca 40 minutos e sai fora, é, mas assim, isso fez o funk ser muito grande. A diferença, né? Porque, cara, é trabalho de formiguinha, se você for, for pensar que foi que também não, foi uma, uma, não teve na mídia o tempo todo, não. Isso é louco. Cê, demorou demais, cara. Isso que é muito louco, porque o Tico falou disso, que, pô, é a, é a juventude que vem ditando que vai acontecer a nova revolução da parada. Não, é, e... Você vê agora, os caras estão no detalhe, entendeu? Tipo... Você tá ligado? Estão né? no evento no Rock in Rio, no evento no, no, sei lá, no Lollapalooza. Não, e falando de Rock in Rio... Hill... É uma grande... Obrigado. A gente tava lá... É uma... Caralho! Mas é importante, cara. Obrigado. Obrigado. Não, calma aí, não vai falar. <laughs> Deixa que nós falamos agora. Rapaziada... Por isso que a gente sempre fala, mano, tiver show, tiver festival e dá, mais quando tiver lotado de brasileiro, vá. CPM eu tava gravando chorando andando pro meu irmão, irmão. É, ele tem a história oh, com oh, o irmão oh, dele, uma chave. De Só verdade. que o lance foi que esse dia foi muito da hora, irmão. É, é, esse evento, pelo menos, é que eu não lembro se foi nos mesmos dias. Mas é que, tipo assim, a galera tava toda animada, pra Guns and Roses, Justin Bieber. Pô, tem que estar tá mesmo. E vou falar, eu achei a galera bem mais animada do que vários. Vale Só que aí, shows tipo, no CPM, CPM, amassou. Dijavan. Nossa, eu vi na TV. Caralho, irmão. A Ivete, amor. tocou, fo foi foda. Ludmilla, foi foda. Então foi muito foda. Eu assisti foda. O deles também no, no Detalvo, vi, vi pela TV. Não, no Detal a gente acompanhou pela TV que a gente até fez um lance da Global Play. Não, amassou, Rock Rio, é Detal. Legal, só que, tipo assim, mano, eu, eu ainda não tinha visto, eu nunca tinha ido no Rock Hill. Eu não tinha ideia do que que era. Aí você viu o nosso show lá. Aí eu vi o, o show de vocês, tá você ligado? Você tava no público ali na frente? Não. A gente tava, tava trampando, mas tava no. Mas tava no, Mário, no camarote? Tava no camarote. Mas dava pra ouvir bem. Tava que raro. Isso, na pararam, não deu pra assistir. O quê? Não, todo? Filmando, mas mas viu tudo. tudo é, um uma, uma, é uma pegada aquele. Você aquele... tava emocionado pra caralho. Ah, não tem como, cara. Tem 100 mil pessoas na tua frente, mas toda energia que vem do. Do, de quem tá vendo na televisão. O de vocês foi 2000 e. A gente tocou. Esse aqui tá falando de 2022. Agora. Ah, você tá falando de agora é. Agora? Ah, não, porque. O... É que a gente fez 2015, é, né? Vocês fizeram é no... 15. A gente fez 11, 13, 19. Vocês fizeram a gente 15... Fez 15, 19 e 22. 15, 19 22. Como é tocar em festivais então, assim? Então, cara, mano? isso que eu tô te falando. O, o, o... É, é, mano, é, é, é incontrolável a emoção. E é gostoso se sentir. Só que assim, é, é, ela é tão incontrolável que você tem que tomar cuidado porque a voz embarga, mano. Você tá cantando, você não consegue hum. cantar direito. Porque você... Sabe quando você fica com voz de choro? É fácil perder <laughs> o. travandinho. Trava, você um não, consegue... ali. você não... não você não consegue fazer a modulação de nota, cara. É, é ruim, cara, cantar assim. Mas te enche de. Você, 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 você consegue passar essa energia pro público. Isso é o lado positivo. O lado, entre aspas, óbvio, negativo é que você não consegue cantar direito, na é verdade, cara, que você tá é. meio chorando assim? É, é Fica muito mesmo. doido, assim. porque... O na... público é mais foda assim, tá? É. é. Quando, você, quando a pessoa tá. Eu sei disso. mas a gente sei. percebe é que emocionado. vocês estão com o olho brilhando então assim, a gente fala. Mas não, é impossível, é humanamente impossível eu não sentir. É, não, mas ó, eu, eu vou te falar uma parada assim, com toda a sinceridade. Eu, o rock in rio tem uma, uma coisa do rock in Rio, né? Que é o contrário do que as pessoas falam por aí, e é, enfim, tem uma, uma visão deturpada. Rock and Rio só toca rock, nunca foi assim. Não. Tá? Desde o primeiro, lá em, nos anos é, 80, não Aqui foi... É que o nome. É, irmão. aí a galera confunde. Eu fui no Rock in Rio em 91, acho que é 91, o segundo Rock in Rio, no Maracanã. Eu era molequinho, tá ligado? Eu, eu catei as moedas toda dos cofrinhos do meu avô e da minha avó lá para poder conseguir comprar um ingresso para poder ir. E eu não me lembro quem é a pessoa que me levou até hoje, porque eu sei que é uma tia da prima da minha avó, alguém que apareceu na minha vida, que te levou? que me levou lá. Eu era fã pra caramba do Guns N' Roses. O Guns N' Roses é essa época é antes do movimento grunge explodir. Né? Porque não, depois foi, não, não foi eu... um pouquinho antes do, do movimento grunge explodir. Então eu fui, meu irmão, eu andava de bandana, com a estatuagem de banca de jornal igual a do Axel Rose, <laughs> o caramba. E eu fui pro Rock in Rio nesse nesse no Maracanã, e eu tava com essa pessoa que eu não lembro quem é, e ela eu falei assim, um dia ainda vou tocar nessa porra. E ela Não falou, lá, ah, tá bom, valeu, obrigado, falou, então tá bom. Por que, que você eu, disse isso? Porque eu tinha essa coisa da, de querer trabalhar com arte, desde moleque, desde muito novo. Eu tenho diários meus escritos, desde a né, minha época, de quando eu comecei a escrever e aprender a ser alfabetizado, de coisas que eu escrevia e eu escrevia isso na minha eu repetia eu vou conseguir eu vou conseguir eu escrevia 10 milhões de vezes eu vou conseguir fazer o que eu quero tipo Bart Simpson né? é, nesse <risos> tipo, <risos> tipo Bart Simpson só que o Bart Simpson tava fazendo merda é. né, <laughs> e eu ficava ali e aí quando quando o Detonato foi tocar no Rock in Rio em 2011 a gente você falou isso você falou isso com, com o Guns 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 Rose. Rose. então meu irmão você imagina você imagina você ter ido Olha o no... destino de novo aí você imagina você <laughs> ter ido num lugar e você falar um dia eu vou tocar nessa parada. Numa época que, pô, nem pass... as pessoas iam dizer que era impossível, que nunca você ia conseguir isso. Você falasse que queria ter um bar pra galera falar <risos> qualquer <risos> coisa. E aí quando eu cheguei pra tocar no Rock in Rio 2011, a gente tocou no dia do Guns N' Roses. E quando eu entrei no palco, isso que o Badalito tá falando é mais pura verdade. O que que aconteceu? A adrenalina é tão alta, cara, que você esquece a música. Eu tava olhando pro público Encantado com, aquele, com aquela multidão de pessoa pulando, e eu falei, caralho, qual é a parte da música agora mesmo que eu tenho que cantar? E aí a música vem porque tu já tá, na, já tá no, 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 no sangue. Mas, meu irmão, pra tu controlar, ó, acho que é a primeira vez que eu consegui fazer um show ah, com, essa, com esse controle mesmo de você entrar no palco sabendo o que você tá fazendo, tudo, foi agora no detal Isso já tem quantos agora? anos de carreira? Já estamos com. Que delícia isso, a gente tocou E esse... aí, meu irmão, é. Sabe, não, mas mas era, é bom mas... saber disso, Não, Caralho. mas entrei em 2015, em 2015, 2015 o CPM tá completando 20 anos de banda, e a gente tocou lá pela primeira vez no palco principal, eu nunca tinha tocado, nunca tinha nem ido no Rock in Rio, que eu falei, eu só vou no Rock in Rio quando eu for tocar. Eu tinha falado lá atrás, eu não vou no Rock in Rio, eu vou ver pela TV. E aí <laughs> a gente foi. E, cara, realmente foi, foi difícil, assim, eu... e, virou, e depois virou, tudo, virou DVD até esse, esse show de 2015, mas realmente as letras, letra que eu cantava, já cantando há 20 anos, e o refrão vinha de última hora, assim... Porque é, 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 muito, é muito grande o negócio, cara e Aquele palco, ele pode destruir uma carreira, tá ligado? Ele pode te alavancar, mas ele pode te destruir Então você tem que ser... Tem cara, que tá preparado cirúrgico. também Cara, é, é muito forte, Pô, mano Tem que estar tá preparado Porra. Sabe por quê, cara? O, o Rock passa Rio passa pra 120 países, mano Sabe? Tipo, é, são milhões e milhões de pessoas estão assistindo aquilo, cara você é contar grande. o público que tá lá na tua cara, em, né? Que sem contar 100 mil pessoas, mano. Ouvindo rock, tá ligado? A galera que tá ali pra ouvir rock. Porque às vezes você toca. Você já tocou no Réveillon aqui já na, na Paulista? Não, não, não nunca tô A gente tocou no Réveillon da Paulista tocou no Réveillon de Copacabana. Que então é, vai milhões de. Então gente. é um milhão de pessoas, só que é um milhão de pessoas que não estão lá pra te ver. Tão tá lá, lá pra lá, ver os fogos, estão é, pra se divertir. Tem isso também, e né? Tá na rua. Porque aquele público tá indo lá também pra ver as bandas gringas, né, cara? E a gente. Mas você mas tem que ir lá e deitar o cabelo, né, mano? Mas vou falar. Deitou, é. irmão. Ah, é você tipo... viu o público? Caralho, não, sim, sim Eu ficava maluco com o mídico. Você emocionado e indo e voltar. Mas, ô, mas, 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 em 2015, eu, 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 tava, eu tava adrenado demais, assim, nervoso não, mas eu tava muito adrenado antes do show. Eu, eu falei pros caras assim, No camarim direito, eu falei, oh, mano, ó, mano, pensa o seguinte: todo mundo que tá aí são as pessoas que vão nos nossos shows na, na turnê no Brasil inteiro. Essas pessoas vão nos shows. Elas, elas, mano, é só eu sei ir lá e fazer o que a gente sabe fazer, mano. Exato. Não é vamos isso. inventar, mano. Não inventa Mas <laughs> é assim, você tem que pensar no que vai falar, você tem que... Você, tem que, fazer Opa, um... bonito, Você tem que ensaiar a ordem do show, né? claro. A gente tá falando de Rock and Rio, mas para vocês, qual que foi o show assim que vocês. Eu imagino que todos, enfim, mas tipo, teve um show, show específico especial. que vocês falaram: Caralho, esse show aqui, eu senti um paral diferente, esse show que foi especial por causa disso. Cara, tem um show do Detonautas aqui, foi a primeira vez que nós tocamos aqui em São Paulo. Aqui a nossa história é meio maluca, né? Bem maluca. A primeira <laughs> vez que o Detonautas tocou em São Paulo foi abrindo o Red Hot Chili Peppers no Pacaembu para 50 mil pessoas. A gente nunca tinha tocado em São Paulo. Mas a banda estava grande, vida. né? A, banda tava grande. Não, a gente já, já tinha assinado com a, com a Warner, que era a nossa gravadora, mas o Detonado não tinha tocado em São Paulo. Nunca tinha feito show em São, mas São Paulo. Mas como que foi quando rolou esse convite para vocês? E aí vocês... Aí é mais uma história maluca. Aí, ó. Isso a, gente, a gente... Quando a gente entrou na Warner, a gente ficou sabendo um pouquinho depois que o Chili Peppers ia vir tocar no Brasil com a turnê do By The Way. Ah, e filho. aí eu falei, pô, cara, a gente queria abrir o show, porque o Chili Peppers é da Warner. Cheguei lá pro dentro da Warner... Joguei a sementinha. O presidente chegou e falou: Ó, eu não acho apropriado que vocês toquem, porque se der alguma coisa errada, vai estragar a carreira de vocês. Eita porra, é vocês estão nível muito que no chega. começo da parada. Se vocês tomarem uma vaia, alguma coisa num evento grande, como o Pô, Pacaembu aqui em São Paulo, no Rio, também em lugar grande, e tal, isso pode trazer um problema depois para vocês conseguirem é, reverter a situação. Aí eu falei: Bom, foda-se, vamos tentar. E aí. Em paralelo à gravadora, o, o Rodrigo Neto, que era guitarrista do Detonautas, que infelizmente faleceu, é, ele falava inglês, era um cara mais articulado e tal, enviou um, um material da gente lá para Los Angeles, porque o Chili Peppers tem uma história que é o seguinte: ele convida bandas que estão no seu primeiro disco para abrirem seus shows naquela época. Eles faziam Nossa, isso. Que Caralho, que daora, mano. Então eles, aí a gente mandou o material, mas assim totalmente sem nenhuma expectativa real de que isso pudesse acontecer. E a gente recebeu a notícia de que nós iríamos abrir os shows deles pela gravadora que não queria que nós abríssemos, o presidente, no caso, né? Mas eles receberam a solicitação pela, pela, da, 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 da agência do, do Chili Peppers e a gente acabou coordenando com o pessoal que estava contratando aqui no Brasil e tudo. E aí a gente foi convidado, fomos nós para fazer São Paulo e Rio. E a comunidade Ninjitsu, que era uma banda lá do Rio Grande do Sul, que acabou abrindo lá no Rio Grande do Sul. Então, quando a gente chegou aqui em São Paulo para poder tocar, na passagem de som tinha 20 mil pessoas. E a gente falou assim, cara, agora é tudo ou nada, irmão. Hoje a gente estava com um show pronto. A gente tinha um show ali formatado, mas. Curto, nessa né? época. Curto, né? Nessa época. Melhor porra. coisa. Era, era, não, não, nessa época, esse show assim de abertura você tem que fazer um show curto de mostrar. Não, meia, um meia hora. Vai esticar, né? Faz nessa, o melhor e vamos. Só que nessa época tinha uma parada que é o seguinte, cara. É, tinha essa coisa da, das pessoas vaiarem mesmo e tacar coisa, que hoje em dia não, não vejo mais acontecer com tanta frequência com os artistas que estão em alguma situação naquela época tinha acontecido um episódio horroroso com no, Brau? No, no, no com Carlos né? no Rock in Rio então tinha também essa situação essa sensação de que porra, você poderia acontecer de fato uma vaia então subiu um... você já subiram em palco tipo assim mano pode ser que a galera vai aqui irmão. sim a gente ficou cara, muito é, o, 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 o brasileiro é um, um povo assim é muito exigente né cara e, e muito nervoso parece e, por incrível que pareça de ser um país acolhedor, né, cara? Um povo que tem o um seu lado mas muito. Mas é meio humano. Tipo, né? não quero ver você, quero ver Red Hot. É, mas esse tá sentido é. nesse sentido de show era meio complicado, mano. Era, sabe? Eles não, não tava nem aí para educação nesse sentido, cara. Foi -se. pe as pessoas tinham ido lá para <laughs> ver o Red Hot Chili Peppers. Então, tipo assim, na cabeça de quem tava lá, pô, os caras tão atrasando o show. É, mas, mas, mas não é A gente tem, tava é. entretendo enquanto os caras não tinham chegado ainda, né? E aí a Luca, que é da 89, né? Que é até é da 89. Até hoje, tá. Ela chegou e falou assim, cara. Vocês têm certeza que vocês vão entrar aí e tal? Que isso, Aí eu falei isso. assim, vamos, lógico que a gente vai entrar. Já estamos aqui, porra. A gente não vai. Meu irmão, tava todo mundo com sangue nos olhos, irmão. Tipo, vamos entrar e vamos. vamos... Arregaçar. E vamos chutar tudo, vamos o legal, chutar A tá, tá, melhor ligado, coisa mano? é você não, não dar espaço pra fala, mano. Você, você botar uma música atrás da outra, cara. Sabe? Uma vez também a gente também tocou com o. A gente tocou com o Dead Fish, o Bad Religion e o Pennywise no Rio de Janeiro. Tipo, bandas de hardcore mesmo. E a gente tinha, já, já tava. No, no, tinha lançado um minuto para o fim do mundo. A banda tava muito grande. E esse público a gente também falou, puta, esses esse, esse caras vão ficar meio assim. Mano, a gente fez um set, mas foi algum arregaço. Isso é, é paranoia. Não, mas é paranoia. A gente fez um set de é, 12 músicas, mano. E a gente blão, não, blão, blão, falou boa noite, tocou as duas e falou tchau. <laughs> mano, foi tipo isso. isso Valeu, é rapaziada. Badawi. <laughs> A gente estava tocando e de repente a galera começou a, a gritar e a gente falou, pô, tá mandando tamo bem, bem pra caralho, né? Mas na hora que eu olhei pra trás tava o Chad Smith, cara, lá tocando percussão, ele entrou no palco. Caralho, mas muito foda ele Porque também. ele tava vendo o show de um canto assim, né, do lado ali, aí ele viu, curtiu a banda e tal, e aí ele foi pro, pro palco pra poder... Você tá tocar junto com a gente. Aí ele entrou no, no show e começou a tocar junto com a gente. Aí a parada meio que a gente a galera abraçou também, né? Ah, lógico. Né? E aí tipo a gente saiu de lá tipo ovacionado. vacionado e aí começa uma outra etapa da história do Detonautas porque aí São Paulo quando entra São, São Paulo é uma é uma é um estado muito importante na construção de qualquer carreira. Então, tipo assim, por mais que a gente já estivesse tocando muito no Rio, já estivesse fazendo algum sucesso, digamos assim, em alguns lugares do país, são, você de rock, uma Para rock, com certeza. Precisava mano. ter a aprovação de São Paulo. Entendeu? o rap também, viu? Ah, Eu porra, acho. certeza. E é tipo assim, essa. Vocês tendo mandado muito nesse show de abertura do Red Hot, isso aí mudou muita coisa. Mudou tudo. Dali, por exemplo, a gente saiu dentro de um táxi, nós seis, né? Que nós éramos seis, os. os, os... Pra festa da, da Fernanda Lima é, que a gente pô nem imagina, imagina todo mundo da MTV aquela galera famosa a gente um mero os moleque lá que tava tocando Quer lá o saco tal, do pai que é, a, gente, a gente chegou na casa da Fernanda Lima juntamos todo mundo num canto não conhecia ninguém cheio de gente famosa um monte de ator cara, da Globo fumo lá, atriz, a, atriz da Globo ator da Globo caralho daqui a pouco mal burburinho os caras estão chegando os caras estão chegando que era uma festa para receber o Red Hot Aí o, o Anthony Kiddes entra, já a galera vai sempre no vocalista ali em cima, ficou em cima do cara. Uhum. E os caras passaram direto, o, o Chad Smith e o Flia. E a gente ah, tava lá no final da festa, no canto, no isolado. Aí os caras chegaram na gente e falaram assim: aí, a gente pode ficar aqui com vocês que a gente não conhece ninguém. Aí a gente falou, pô, fica aí, vamos ficar trocando ideia. Eu ia pedir. Um... Caralho, mas você conseguiu trocar umas ideias com eles? Cara, eu, o meu inglês naquela época era muito ruim, assim, né? Ah, não, olhar, não que seja bom muito. hoje, mas a gente fico, desenrola. E ah, aí, aí ficamos lá junto, né, cara? E aí eu sou muito fã Ah, do só Red maluco, Márcio. né, mano? Os caras é, se entendem. Se, entende, entende, mano, irmão, se, se entende. A gente foi muito é legal. Só tacar fogo e já era, pô. <laughs> Qual foi o primeiro show de banda grande que vocês abriram, assim, pô? O primeiro show deles foi com o Red George Vocês tiveram banda, assim, que vocês abriram. É, vocês a, gente, também... a, gente, a gente abriu para várias bandas no, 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 é, bandas de punk rock mesmo, Americanas, assim, que vieram pro Brasil. Em clubes menores, mas que, tipo, que tinha um público muito fiel, né? Que Teve mano, uma, que banda, deu medo. uma banda chamada Down Bailó, uma banda bem conhecida das antigas. A gente fez uma turnê também com uma banda da Califórnia é, que chama Leg Wagon, que é uma banda que muito influencia é, para nós. A gente fez uma turnê no sul com eles. Então, isso para esse para aquele cenário que a gente atuava ali, foi muito importante essas aberturas também. Vocês, vocês se preocupam com isso, que você falou uma parada que o Red Rod fazia que eu achei muito foda, que é dar espaço para pra banda que tinha um CD, bandas novas. Vocês gostam de fazer isso para abertura? Cara, do show o de nosso vocês? show sempre tem abertura. É, eu já falei, inclusive, várias cidades que eu passo, só que as, as bandas tocam muito cover, né? Elas tinham que se arriscar mais, né, fazer músicas próprias. Uhum. e eu Mas a gente essa... sempre tem abertura. Eu acho que esse é o momento, pô, <laughs> de fazer o seu nome. É tipo, pô, eu vou, vou abrir o show do CPM, irmão. Faz show curto, ensaia bem, eu falo. Fala para pras bandas. Faz um show curto, mas bota uns dois ou três covers, mas arrisca botar uma, uma, umas músicas próprias. Quem vai que chama atenção na Teve hora. Teve alguém né? que veio aqui, Alex, falou que fez isso, mano. Não vou lembrar. Foi que tinha um, um showzinho todo pronto. Aí ele falou que no dia falou assim: mano, quer saber? Foda-se, vou cantar só minhas músicas. É, mas é a hora que e você... Foi, não, não, que, que você que falou, mas é metade pode ser cover, não tem problema, é até bom, vai, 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 vai entreter a galera, como, como ele falou, mas... Imagina se eles vão lá, para abrir pro Chili Pepper e você toca cover, tá? Tipo, é uma banda que não tem confiança, não confiança. Uma banda boa, é, uma banda boa, mas não... Mano, vai lá tocar seis, sete músicas, cara, você põe quatro covers e, e duas músicas suas, é isso, entendeu? Foi Bochecha? Foi Bochecha. Aí, o Bochecha veio aqui esses dias falando de funk tal, e tal, ele falou, mano, eu podia subir lá e cantar a música... Sei lá, do Catra de alguém, não sei quem veio antes que ele. Ele falou: não, cheguei lá e cantei as minhas, Me apareci lá, Me apareci e deu e certo. Deu certo. Tá, mas só música boa também, pô. Nossa, é ó, bom lá, demais, o, né, cara? Mas é é só... bom, Porra, a o cara, ideia cara, A puxou. ideia, na verdade, cara, de assim. Que digo, época, né, quando, cara? Quando você tem um trabalho Cheiro. autoral, como, como a gente construiu um trabalho <laughs> autoral, muita gente no Bra... muita banda no Brasil tem um trabalho autoral bom. E às vezes acaba não conseguindo ter esses acessos, porque muitas vezes também. Chega pra um público que tá esperando o outro artista e tal, e aí fica com receio de tocar e ninguém se divertir e tal. Mas, cara, de repente às vezes as pessoas estão olhando também, não tão ali pulando, não tão fazendo nenhuma, nenhum ge gestual, etc. Mas estão prestando atenção. De repente vai pegar alguma, uma música dali, vai procurar. Hoje em dia tem um monte de coisa disponível: Spotify, Deezer, eu sou... Apple Music, não sei o que lá, YouTube, o caramba. Hoje então... eu acho que tá mais fácil até, porque é, naquela... eu acho que é mais fácil. fazer só pra fazer dia, aula, cara. né? Se você, né? você quiser fazer uma aula online. Irmão, no YouTube é isso você jogar o instrumento que você quiser, você tem que... Aula. Pô. Tem aula pra caralho. E eu acho que esse é o lance. Eu acho que hoje tá mais fácil porque a gente tem mais ferramentas. Hoje a gente tem um celular que faz tudo: grava a voz e edita. Pô, o, o, tem DJ aí, moleque de funk, só trabalhando com o celular, irmão. Isso aí pra mim era. Cara, tipo, a gente tá gravando. Mano, a gente tá gravando um disco. A bateria tem que ser gravada no estúdio, né? Bem que, microfonada. Fugir. Não, mas assim, mano, as cordas a gente vai gravar tipo no, no quarto, mano. No, no, direto no computador, cara, sabe? Tipo, você passa só pro, pelo, pelo pré amp ali. Depois você descarrega no. O programa descarrega, passa pelo. Antes era tudo uma engenharia muito maluca, né? Mano, você precisava. Todo, todo mundo está no estúdio, no estúdio caro, a hora cara. Assim, mano. Agora você faz tudo em casa e fica muito bom. Você lembra a, ve a primeira vez de vocês dentro de um estúdio? Que você... Aquele estúdio você falou, caralho. Porque eu sempre con converso com o pessoal, o sempre falando assim, tipo, mano, quando a gente foi naquele estúdio que falava que só naquele estúdio saiu os hits, saia lá, era lá que gravava. Eu queria saber a primeira experiência de vocês em estúdio. Porque eu lembro a primeira vez que eu fui em estúdio. Que isso, mano? É um mundo totalmente é, eu, diferente. Eu, eu, quando, a tava, quando a gente gravou a primeira, DM95, o, o estúdio que a gente fez aqui na, na Santa Cecília chamava Estúdio Anonimato. Anonimato. <laughs> e, cara, foi a primeira vez que eu entrei um estúdio, assim, era pequenininho, mas eu falei, caralho, mano, sabe, gravar a voz ali com o microfone, assim. E isso, é... foi, isso foi legal, mas quando, quando a gente assinou com a gravador e foi lá no Midas ali, aí foi. Você, você olha, cara, um negócio cheio é um de sonho. tapete. mano. <laughs> puta sala. Você bate palma você fala, caralho, essa sala, mano. Aí é diferente, aquela mesa enorme, cara. Você dá, um, dá uma impressionada, né, cara? Você fala, porra. E é isso que é bom também, cara. Você, você é uma banda, mano, que sempre fez a coisa direitinho ali, é, sem depender de ninguém. A gente botando dinheiro do bolso, mas fazendo a parada meio profissional já. Quando você entra num. alguém te dá essa ferramenta, mano. Aí é hora de você também, cara, falar, cara, vou, agora eu vou. Agora o sal é né? mano Agora para pra cima, mano. É sabe? Muita, muita gente fala que é sorte, né? Mas assim, existe um fator, obviamente, de coisas que nós não controlamos mas a sorte ela tá muito aliada com a, com a tua capacidade naquele momento que apareceu a oportunidade de você aproveitar essa oportunidade eu falo pro mítico, você tem que estar tá preparado né? pro dia de sorte Exatamente. Né? já tá vindo a sorte, é. você tá despreparado hein, não, mano? é assim, quando me pedem dicas também cara, é lógico que não vou ter uma fórmula mas assim, as escolhas, mano do dia a dia, elas são muito importantes, mano tá ligado? Caralho, que foda tipo, faço mítico. isso aqui eu não faço, porque assim eu já, já recusei programa que não era o momento certo sabe tipo e puta programa não é era... chegou uma sondagem uma vez do Rock in Rio não lembro de qual edição para tocar no dia do metal falei mano não é o dia mano Por que tá que ligado que vamos esperar porque para você não ser, mano, você não pode errar se fosse o Chili Peppers, a gente iria mas de repente para tocar com Entendi. não sei quem que era o Iron Man, o metalico não lembro quem que era naquela época era muito hostil né é então então um exemplo só mas cada escolha é muito importante ah. mesmo se seja para que seja para você falar não para uma coisa que você que Ama, que é teori... muito. Não, que teoricamente seria muito importante, mas de repente em outro momento. Essas essas escolhas são importantes para você não errar, sabe? Vela então. É mano, porque a maioria da. A maioria a gente às vezes vê e vai naquela opção em que a gente não tem. É, tem que ter um pouco de frio, que... que ter. Não, agora não. Você tem que ter a emoção, mas tem que ter muita razão nisso, cara. Você é, tem que e, estudar isso que você né, tá pensando. Inclusive, assinar com a gravadora naquela época eu falei, mano. Nós vamos enfrentar resistência no começo, a gente vai, a gente, mano, se, se prepara, nosso público, mano, enjoado. Mas depois também a gente vai, mano, construindo a nossa carreira e, e, e mostrando aqui, porque a gente também não teve que mudar nada para ser para ser uma banda pra atuar num cenário mainstream, né? Então, mano, cara, vamos acreditar, a gente é a, gente é a mesma banda, desde do me, a mesma sonoridade, a mesma postura, a mesma maneira de pensar. Vamos enfrentar uns quatro anos de problema de. E nem enfrentamos o problema, na verdade. Teve uma resistência ou outra, que é chato, né? Mas também não tinha redes sociais nessa época, né? Então. Não agredia tanto. que Eu, eu sinto muito, cara, quando eu vejo xingamento na internet assim, cara. Me, me machuca demais, tá ligado? Até hoje? Ah, machuca, velho. Eu não, puta, me. Sabe? É, sabe por que não machuca a gente? Porque a gente, acho que por ter crescido. Diária, é. A gente tá não acostumado, crescido, né? É. Mas a gente se acostumou, acho que a gente foi a geração que teve a transição, transicionou. Uhum. A, a geração da minha, a próxima, da minha irmã, já pegou o celular na mão desde o começo. Mas acho que a gente meio que acostumou. Esse ódio gratuito. A gente olha e fala assim. Tá. Ignora, é né? Normal, não, assim. mas agora eu aprendi a ignorar. Só... Não, mas... mas é tipo assim: a gente não deveria ignorar, porque. Não ignorar que eu falo, dá muita atenção. Mas a gente deveria evidenciar, mano, que rola isso na internet e não normalizar que essa merda rola e a gente deixa. mano Porque eu, o mundo eu, real nem é assim, mano. Legal. Quem te fala isso, Ninguém mano? Ninguém fala na sua frente. Cara. Fala, não Não, não fala. Mas você cria, você cria um ambiente, mesmo que seja digital. De, de muito, muito tóxico, mano. E, e ele, sabe, ele sabe muito melhor do que eu isso, cara. As pessoas por isso, mano. Cara, então, eu, eu, eu mexe comigo, tá ligado? Oh. Eu, tenho, eu, eu, não, eu não era acostumado com isso. Eu tive que começar a ter frieza, que eu, que eu mandava tomar no cu. Uhum. E aí virava uma discussão muito grande, cara. E outras pessoas entravam, entravam, entravam. E, uma exposição e você tá, só tinha mandado no cu. Eu falei, puta, não, não, não preciso mais entrar nisso, tá ligado? Mas o que machuca, machuca, velho. É, eu acho que tem alguns ambientes que, por exemplo, há um, dois dias atrás foi meu aniversário. Né? Parabéns, obrigado. parabéns, parabéns, irmão. Deus te abençoe, Muito, muito. obrigado, muito obrigado. Badawi Eu mandou uma mensagem é. lá. Mas assim, é... e aí algumas páginas, né, cara, de... de rádio, de páginas que trabalham com música, etc. Vão lá e saldam, né? Porque vão, vão te, te, te dar uma... É, sim. Tipo, é, é, 89... É, é, é... o é... aniversário do Badawi, aniversário é, do Tico, é o é. aniversário Porra, do... da hora, tem que fazer isso. Não, mas esse assim, é Não, não, não isso mano. é uma parada que assim, é legal hum. pra caramba de você receber, porque você vê que a rádio, te valoriza a, a revista, ou veículo de comunicação Eles de modo com geral, é. colocou vocês ali e tal, etc. Aí quando você vai entrar no, no comentário, e aí não tô falando de mim não, pode ser eu, pode ser o Badawi, pode ser qualquer pessoa. Existe um nível de, de pessoas que entram na internet que provavelmente elas fazem isso por, por dois motivos. Um é por, pela, pela, frustra pra, pra pra pela frustração pela frustração. Que é a frustração mesmo de, tipo assim, da, então, é, um país, é um país também que não dá oportunidade, é, sabe? É uma, é uma vida que, enfim, o cara acorda de manhã, já tá fudido, tá já tá puto pra todo mundo. Então o cara de alguma maneira ele quer canalizar ali já a raiva dele pra algum lugar, ele vai você vai ser o para-raio dele. Mas tem uma galera que faz isso por engajamento, irmão. E agora faz. que o Twitter é monetizado, entendeu? Monetizou. E então a galera que faz ódio por engajamento, quer dizer, o cara entra num lugar pra poder fazer uma piada ou te ofender Pra, ter pra like, poder hein? ter um like, para esse cara, esse cara, esse cara não pode teoricamente fazer parte de um ambiente que, não pode, que seria mano. saudável eu, eu também acho cara. eu acho que a rádio é, o canal do YouTube tem que visualizar esse cara e tirar o comentário dele não é bloquear o cara não mas é tirar o comentário dele por que tirar o comentário dele para ele não entender que isso é uma coisa que chama atenção negativa para ele, ele de alguma maneira engajar hum. porque ele engaja ele ganha ele ganha like ele não, ganha... tem gente que sofre demais e, pô, cara bicho, pelo amor As de Deus, pessoas cara. a mãe o filho Pô, futebol lá, cara. A cara... minha mãe sofre se ela uma parada de Os caras que, cara que mandam tá mensagem pro mão. filho do Fagner, sabe? Essas coisas é um absurdo, cara. Isso não pode acontecer, mano. O meu, pai, meu pai tem 63 anos, minha mãe, um mês, uns dois meses atrás, que a gente acaba quer sair em algumas polêmicas. E meu pai, ele começou a mexer no YouTube, ele acaba escrevendo, né? Pode pai, ele vai assistindo as recomendações, as coisas que falam. É, deve cair cada coisa. Ele, que, ele começou a assistir algumas pessoas que não gostam da gente falando da gente. E ela falou, pô, teu pai ficou... Os caras fico. fazem conteúdo falando mal de é, você. E é, e comentários eu... e tal. E meu... Aí ele falou, teu pai ficou doidinho, filho. Mas ele com zoado, 60 imagina anos, um cara com quase vendo alguém falando no merda ele da do cabeça. filho, ele filho daquele dele daquele jeito. Que, não, que, é, falei... que era no fio do bigode, era no homem, né olho no olho, ah, né? Meu pai, meu... Ele tava tá vendo um homem chegar ao filho dele. Qual que é a fita, é, meu é, pai meu. falou assim, não entendi, eu não achava que era assim. Esses caras que engajam, que tem canal... Meu irmão... Tem uma, uma, uma parada que aconteceu comigo durante muitos anos, agora diminuiu muito, graças a Deus. E eu tenho também me afastado um pouco do ambiente digital, porque realmente o ambiente digital, se você não tiver um equilíbrio, ele é tóxico, tá, tá uh. ligado? Eu tava aqui respondendo a minha, a minha psicanalista aqui agora. Ela falou, você vai fazer hoje? Eu falei, ah, hoje eu, tô no, eu esqueci de te avisar. Então eu queria até, até mandei uma mensagem pra ela, falei, desculpa, mas a gente tá num, num programa super importante e tudo. E acabei não, não falando, mas eu faço psicanálise, e faço terapia já há muitos anos pra lidar com esse tipo de situação. Por quê? porque mesmo é você, mexe... a... você chegou a receber ameaça lembra? não isso mexe com a tua é. saúde mental cara se você não tiver preparado é, internamente com ferramentas para você poder conseguir Lidar com esse tipo de, de, de manipulação de emoções, de sentimentos, eu que as vendo? pessoas. Você pode realmente ter um problema. Porque a gente grave. precisa divulgar o nosso trampo, a gente precisa estar tá na internet, mano. Sabe? É isso. Mano. Eu, eu gosto da internet. Eu gosto das redes sociais, mas cara. Mas é da hora. É, mas assim, por exemplo, uma coisa que eu do Twitter, assim, eu, eu evito falar do Corinthians, velho. Do meu time, eu evito falar de futebol em geral, cara. Você fala de futebol no Twitter é a coisa mais insana que existe, velho. Eu saí tá do Twitter. Né? Não sei, cara. O meu Twitter foi hackeado eu saí, e, eu eu sai tô, fora, e eu nem eu saí voltei, fora. mano. Não, eu ainda tô lá. O f... Twitter é o craque da internet. <laughs> Fico lá só visualizando é o tipo... que acontece. <laughs> é o, é... é o craque, velho. Mas... É o que tem de pior na internet, O lance é o Twitter, do Twitter né? é, é muito louco o Twitter, porque ele é o. Ele não é das maiores redes sociais. Eu entrei em 2018 no Twitter, só pra você ter uma ideia. Não é, tão... é recente. É recente, né? Eu demorei pra aprender a lidar com aquilo, porque você não conseguia apagar comentário, mano. É, Isso né? me deixa doente. Eu mas fala aí você fala. É uma rede social que você apaga o comentário que fazer na sua. Isso é verdade. Mas o lance. O Twitter, ele é, mano, ele é menos usado que o Pinterest. Isso eu não sabia. O Facebook é muito mais usado. O Instagram, o WhatsApp, todas as redes sociais. O TikTok é o primeiro. E o Twitter, ele é, ele é, ele é nichado, ele é uma bolha que hoje ela, ele é, pode monetizar. Você monetiza. aí, o que tá acontecendo agora? Tem uns perfis que tem os, os moleque que é moleque as mina que é tuiteira, mas muitos desses estão pegando perfil de tipo só disseminando ódio lá. Eles estão tipo assim, não, rindo... e perfil falso com uma foto qualquer, cara. Não, e agora tá vindo perfil real, tipo assim, eu, vamos supor, eu sou tuiteiro. Aí eu entrei nessa onda, que eu quero isso. Eu falo assim, mano, o que que tá virando aqui? É treta e fake news, irmão. Aí eu vou falar assim, o mítico do pode, eu vou levantar qualquer questionamento. Mano, você não acha que esse mítico do pode para falar muita gíria? Hein? Já começa. Bum. Aí o tweet dele explode. Brrr, ele mesmo, monetiza. Aí ah, monetiza, mas ele tá monetizando em cima do quê? De uma xenofobia. Do, do é. Ou de um preconceito, de uma parada. Porque eu dei um exemplo ruim aqui, mas tu falou assim. Não, mas é isso aí mesmo. É mas sempre é isso. isso. Às vezes é uma coisa até meio banal, já vira ódio, cara. Tipo. Mas o que a galera tá fazendo que é, é que tem muita gente, o usuário que não tá percebendo. Mas é. A galera tá fazendo escadinha pra levantar alguma coisa maldosa. Tipo assim, nossa, esses meninos do Podpah... pá. Hum, fala sei, muita não. besteira. É, fala é, muita palavrão. gira. Hum, fala palavrão. É, é. Tipo, alguma coisa já direcionada pra criminalizar, preconceito, alguma coisa. Aí, vem aí a... põe a tag ainda. Né? Aí vem a galera só cortando. E aí é isso, agora tá monetizando. O pessoal tá postando Vocês estão vivendo uma onda muito de ódio gratuito? Provavelmente sim, sim né, cara? Sim, cara vive, sim, um sim, canal vive. desse tamanho, cara. Vive, vive, vive. a é descomunal. Às vezes e é vocês mesmo, mas mesmo sendo. Tendo é, nascido, nascido, nascido ah. na internet, mas vocês também são jovens, cara. Deve, deve machucar também, não. mano. Faz mal o que Vocês eu estão malando também, da raiva, mano, Dá vontade de porra, ah. O que, que a gente faz? A gente não lê, tipo assim, eu tento não ler. Às vezes eu ainda me alimentava ali. O que eu fico pensando é tipo assim, cara, só tomara que a minha família não fique indo atrás disso, porque eu sei que eles não tem nada a ver com isso e eles, eles sim se machucam com isso, porque eles não vivem isso, eles não sabem que é assim. Eles vão achar, tipo, ô oh, filho, tem que tomar cuidado. É. E eu falo assim, puta, não é assim, porque um mano desse, se eu trombo um mano desse que tá fazendo o um vídeo aí. Não vai trombar, mano. Não Esse tromba. cara não sai de casa. Ele é um bunda mole de cueca que mas fica é, ali. É, foi isso sabe? que eu falei recentemente. A galera tá, tá vivendo o mundo. Ó, oh, oh meu, na moral. Uma pessoa adulta que, que precisa pagar conta. Essa pessoa não tá fazendo isso aí. Não tá. A pessoa tá trabalhando, tá, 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 tá ocupada. O mano que tá trabalhando aí não tá no Twitter, mano. É, não, mas ó, tem uma galera de canal de YouTube aí. Eu já processei, já ganhei vários processos, porque Bom. teve gente que foi muito irresponsável com falas que atingiram minha família. Meus filhos, etc. Não, eu vejo o Felipe Neto, você... ele sofre ali, E aí mano. você tem é que louco. acionar essas pessoas juridicamente, porque é, tem regras, né? As pessoas acham que não tem, mas tem. Hoje em dia, então... tá mais, tá mais. Hoje em dia, né? Não, mas, não. Mas... Isso mas... eu tô falando de 2015, irmão. Então eu tô falando pra você de uma época que, porque a coisa começou a pegar pesado, começou a, a vir pra esse, pra esse caminho dessa discussão mais agressiva. Quando se começa a discutir questões que são questões é, relacionadas à política, a questões sociais, etc. E algumas pessoas percebendo que, que essa polarização, que esse tipo de, de conteúdo engaja, começaram a ganhar dinheiro, como está acontecendo no é Twitter, pelo YouTube, fazendo canais e conteúdos que eram conteúdos em cima de ofensas, de humilhações, de, de, mentira. de, de mentiras, de coisas que são. Não, que você não pode ser, tolerar esse tipo cara, de cara. Cara, mas isso, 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 isso aí tem Entendeu? interferência completa então, no, no, no destino de uma nação, velho. Não, isso tem. Teve, isso. Tem, tem, teve! Teve, tem e outra e, coisa. E ainda tá tendo. Nós temos é que nos preparar. aqui. Ainda Nós temos que nos preparar para uma questão que é o seguinte, cara até aqui a gente tá falando de fake news escrita por gente que manipula bem o sistema etc a parte digital para mas só que a gente tá, tá falando de uma coisa que é o seguinte daqui para frente a inteligência artificial vai começar também a atuar no, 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 numa, conta numa, num nível não Pessoas manipulando a inteligência artificial num nível que talvez não vá dar pra discernir. Tá, mas é que a Fernanda, dar. Se foi o Badawi com a cara dele que tava falando ou com a, foi a voz é dele, ou se foi uma pessoa que inventou essa porra, sabe, entendeu, Isso cara? é perigoso. Eu, eu sabe, isso, re... uma, isso bota em risco mano, a humanidade, mano. Eu, eu sou eu usuário acho. do TikTok. Oh, eu, oh, na boa, cara... Eu... eu tô começando a ver muito fake news no Twitter. Eu vou criar uma polêmica aqui. Eu vou criar uma polêmica, mas assim, não é um pensamento que eu tive assim quando. Quando eu vi que a internet começou a ficar muito forte e quando essa onda de ódio tudo, eu falei, cara. É, as pessoas podem discordar, mas eu acho que a, a, não só a internet, mas a tecnologia... A, a internet mais, assim, é, ela é a última ferramenta que a humanidade precisava para se autodestruir, cara. Eu também acho. Tá ligado? Tipo, ela, isso, é, isso pode demorar é, é, séculos, mas isso mas, pode acontecer um dia, cara. Mas precisa, pode ser que não, não demore séculos. Não precisa de muito não, Badal. E olha só, vou te falar uma parada que é a seguinte. Se você pegar os filmes que foram feitos aí dos anos 70 para frente... Todos eles, desde o Exterminador do Futuro até lá atrás, o Matrix e outros que vieram para frente, todos eles falam que o problema que a gente vai enfrentar na, no, na, no futuro é que a inteligência artificial vai tomar conta e vai destruir a humanidade. Isso aí é uma parada que está nos filmes desde já. Sempre. Mas não, só que a gente não sabe qual é o tamanho que a gente vai encarar, porque nós estamos vivendo a transição dessa parada agora. Nesse momento está acontecendo isso. É. Né? Então, assim. Na minha, o próprio dono na do minha, Twitter. Na minha percepção, Nossa, velho. Que é, um, né? que é um, um, Malu... um cara perigoso. Na minha cara. percepção, nós que trabalhamos com imagem pública, etc., quanto menos a gente ficar expondo. As nossas vidas particulares O que, que a gente ganhou, o que, que a gente não ganhou O que, que nós temos, o que, que nós não temos, etc mais a gente vai estar tá se afastando desse, Dessa loucura Que está virando a internet, porque hoje em dia As pessoas ficam se alimentando da vida privada Dos outros, eu não estou falando de trabalho não, claro. tá Trabalho a gente tem que divulgar sempre Tem que tá estar sempre acho. ali atuando, etc Mas quanto mais você se preservar, isso é uma coisa que eu Tenho aprendido muito com a pessoal disse Exatamente, de não se expor das tuas coisas Por exemplo, eu sei que muita gente Fala de ostentação, ah o cara está ostentando e, tal, e eu compreendo totalmente o movimento da ostentação, por quê? Porque a pessoa que nunca teve porra nenhuma, nunca teve oportunidade, nunca teve nada. O sistema foi feito pra jogar essa gente pra, pra debaixo do esgoto. Verdade. E querem que, que se foda o tempo todo, o cara consegue ganhar alguma coisa? Ele quer falar, ó. Eu ganhei também, tá ligado, irmão? Por mais que isso. Isso aí nos Estados Unidos é motivo de orgulho, né? Sacou? Não, e Pra mim também. Porque você tem 100 pares de tênis. Em qualquer lugar. que eu tinha um pra jogar Exatamente. bola na escola, pra fazer tudo. Agora eu quero ter 100. Exatamente. Agora você trabalha pra isso, mano. Só uma vírgula, em Relação a isso, eu compreendo totalmente o movimento. É legítimo. Uhum. Tanto que, na época que a galera tava dando porrada no funk, ostentação, eu falava, vocês não estão fazendo uma análise social do bagulho. Essa galera que, que tá fazendo culpa. funk, ostentação, tá, tá ostentando por quê? Porque tomou porrada a vida inteira, irmão. Tá sonhando, irmão. Então, hein, tá na hora cê, agora, tá né? né? falar geral, aqui, ó, polícia todo eu falar no... eu, eu vou conseguir. na volta do trampo, mano. Tá isso dá geral... esperança também para quem tá, Exatamente. Se... Tá ouvindo, mas mano. a gente também tem que pontuar para essa galera, para todo mundo, irmão. Não é para eles só, não. É para a sociedade inteira. Que porra, a gente trabalha com a nossa saúde mental, irmão. Uhum. E quanto mais você se expõe, mais vai ter gente para querer usar você e o que você conquistou para tentar te derrubar. E como esse movimento tá sendo monetizado, meu irmão, se eu posso dar um conselho para todo mundo que tá aqui Patope. e nos assistindo, é mostre o <laughs> seu trabalho, ent entregue o que você tem de melhor aí para entregar, porque isso é o que vai movimentar a sociedade, a molecada, a juventude e tal. Mas se puder, meu irmão. Dá o conselho pra molecada que tá no teu show ali naquela hora que tá te vendo ali. Sacou? Ficar se, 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 se colocando no Instagram. É, se automutilando, nos lugares, né, cara? Às vezes mas uma, irmão, Imagina uma, uma adolescente vai... mulher, cara. Sabe? Alguém fala, para essa menina é feia. bato água, badão. Claro, pô, aqui, ó. Essa aqui, essa aqui. Ah, tipo assim, porra, imagina, imagina uma adolescente é que quer ter é o sonho de ser modelo. Uma coisa assim que pode correr, muito, ocorrer sempre. Ela posta uma foto e já vai, ah, essa menina é feia, você acaba com a autoestima da menina. Mas eu, eu tava vendo... Até, até é. de moleque também, porque a gente. Não, não, diga um exemplo, um exemplo, uh -huh. pode ser, ó, esse moleque não joga bola, porra nenhuma. Fudeu, pra entendeu? Que falar isso? Eu tava vendo um, um pouco da, do, do Luva de Pedreiro aqui, porra, a ideia dele. Cara, passa muito por isso. Mano, e, e a, do Luva de Pedreiro, e eu. Até, até legal falar que você citou aí, porque mesmo a gente vindo, trazendo o um moleque, fazendo um episódio com ele, falando sobre o, o preconceito que rola em cima desse moleque. Mano, é como se tivesse falado com ninguém. Ele é ousado, mano, ele é da hora. Tipo assim, com o nosso público, <laughs> foi da hora. Mas tu falou assim, no Twitter, a galera só replicou a, a foto dele como se... Mano, isso zoando o cara, óbvio. Aí colocava umas aspas, tipo assim, ah, e o Luva de Pedreiro, o Lopo Mítico, e falou sobre a teoria da relatividade. Tipo, tirando o moleque, tá ligado? Ô, louco. Porque, tipo, falando com o moleque, nunca daria um papo desse. Isso viralizou um monte de, um monte de coisa, muito, você viu? Muito preconceito, Só que, tipo mano. assim, aí vem o moleque aqui e dá isso pra... Mas ele tá estruturado. Não, ele tá, ele, ele, ele tá bem, tipo assim, ele mantém, se mantém longe, ele é tipo, mano, ele é matuto, tá ligado? Ele não é do da internet. Mas ele tava bastante puto com os é, comentários. É, fica, fica puto, né, mano? Porque o moleque é novo, tá tirando a família da situação que tava. Claro. Mas a fita é o seguinte: ele vem aqui, aí ele dá uma fala que é tipo assim, caramba, irmão, a galera fica falando, ah, esse luva de pedreiro é burro, não sei o que ele falou. Não tinha como estudar te comer, mano. Essa frase, o cara essa, fala essa, essa é, frase. Essa frase, E a a o continua ainda querendo essa falar. Essa frase foi coisa. foda, mano. Resolver essa frase. O que você que faz? Depois você ouve um barato desse, mano. É, embaçado. Mas, mano. ó, quem tá, quem tá disseminando esse tipo de, co, de coisa, não tá pensando nisso, não, irmão. Não tá, não tá preocupado com essa frase. Tô nem aí. Entendeu? Não tem compromisso com porra nenhuma. Tem compromisso com ódio. E o ódio, meu irmão, é uma parada que é o seguinte: <laughs> você tem duas frequências, basicamente, que é a frequência do, do amor, vamos dizer assim, do amor fraterno, das coisas que a gente tá vivendo aqui, de trocar ideia, de. De, de, de discordar de forma. É Coerente, né? de, de forma normal. saudável, porque faz parte da, do, de qualquer ambiente você concordar ou não com alguma coisa, mas sabendo falar, de, é hora, dialogar já... e etc. Porra. E tem uma outra frequência que é essa frequência que é, frequência que é o submundo do, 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 do ser humano, que é a frequência do ódio, da inveja, E essa né? frequência do ódio, meu irmão, se o cara consegue te arrastar para ela, você vai cair ali dentro e você vai se fuder. Então a parada é o seguinte, É mano. um loto, né, Se mano? você tá entendendo que, neguinho, que as caras estão tentando te puxar, né? Que, que a galera tá tentando puxar você aqui para baixo, tá querendo levar você para essa frequência do ódio. A primeira coisa que você tem que fazer, irmão, é sair de perto. Por quê? Porque se os caras te arrastarem para essa frequência ali, eles vão te derrubar, irmão. Você tá entendendo? Então assim. Ah, eu bloqueio eu, e já não, era. Mas às vezes ah, não bloqueei, depende. Eu bloqueio, mano. foda Mas ô, Badal, às vezes não depende só de você bloquear, porque a gente não tá falando só de internet. É. A gente ah, tá sim, falando sim, de claro. sociedade. Então, pô, o cara que. De repente não vai falar pra mim, nem vai falar pra você. Mas o cara da periferia... Ah, mas você, mas você o você vê pastores dissimulando cara... ódio, cara? Como é que não, o todo coisa? lugar, irmão. O cara, que é, o, cara, o, o, o cara que é preto, a mulher, o, o LGBTQIA+, o indígena, várias que são pessoas que são oprimidas historicamente. Essas pessoas, a gente não sabe porque a gente vive outra realidade. Essas pessoas, elas estão sendo ofendidas e agredidas na rua, irmão. É verdade. Elas estão correndo risco de vida real. E é sempre normal, sempre foi, entendeu? E é normal. Então, meu irmão, não, normal, aspas, a gente não, não pode não deixar pacífico. essa galera ganhar corpo, vira, vira notícia corriqueira na televisão. Não pode deixar essa galera ganhar corpo entendeu? e a gente não pode somar com essa galera. Mas, Tica, é muito entendeu? engraçado a partir do quando momento... o Luva veio aqui. Perdão. Quando o Luva veio aqui, mano, é, rolou tudo isso. E, e tipo assim, eu, eu no final fiquei pensando, não, foi uma entrevista muito legal. Acho que mesmo quem não curte ele ou a gente... Vai assistir e entender que foi um mas, papo cara, da por, hora. por que não curtiria o cara? Por quê? O cara, é... o cara, não tem porquê, cara. Tá não, ele era pobre, agora ele tá sei lá o quê. Tipo, não tem porquê. O cara contou a história inveja, dele. Inveja, irmão. irmão. Tem muita inveja no mundo. Tem preconceito. Irmão. Mas aí, Preconceito, mas inveja. Eu vi, eu, eu é fácil eu... você não querer que Entendeu? o cara vença na vida, sendo que você tem conforto, eu né, mano? Eu vi umas reviews é. da, da galera dessa entrevista. Passa pelo galera... que o cara passou pra ver se você não vai torcer é... pelo cara. Irmão, não tem como. A galera falou assim, Ah, eles ficam falando que ah, é porque a gente tem inveja do que ele tem, por isso que que a gente tá com raiva dele. Não, isso é só um exemplo, não é que você tem inveja. Às vezes você não entende, sei lá, eu não sei o que, que acontece, mano. Então, eu vi uma enxurrada de crítica de mas, preconceito. Mas não eu... é só no Brasil, viu, cara? Eu acho que isso aí também rola no mundo inteiro, viu? Essa onda de ódio aí. Mas eu, no Brasil eu, eu sinto que é mais cruel, porque, tipo assim, no Brasil, você vai ver, irmão, tá meio que todo mundo na mesma situação, tá ligado? E eu olho para a pessoa e fico assim, tipo, qual que é a fita, irmão? É. Qual que é a fita? Me, me explica. Por quê? Por quê? Por quê, né? Por quê? Porque às vezes parece mais fácil Porque eu odiar. penso assim, você pensa completamente ao contrário de você. E a gente é, tipo, na tá escola. Vou repetir: O ódio <laughs> engaja, irmão. Olha quanto tempo a gente tá falando aqui. É Sim. verdade. Ele Foi engaja. O né? ficou mais empolgado. Ele engaja, tá ligado? Uhum. Então, assim, as pessoas ficam procurando fazer uma piadinha para de repente, alguém dar um print, alguém editar a tua fala. Por exemplo, eu vou dar uma entrevista hoje em dia em algum lugar, escaldado do jeito que eu tô. Eu penso 20 vezes de que forma que eu vou falar determinada coisa, porque eu sei que a pessoa pode pegar aquela frase que eu falei, descontextualizar do, do, da nossa conversa e colocar em outra parada, velho. E tá Pra poder falando? fazer com ah, que a Ah, mas as também, pessoas... mano, mas também chegou o mal eu falei, eu eu... Quero que se foda também, mano. Ah! <laughs> Ah, pô, distorce aí então, mano, que se foda mano. Todo mundo, meu, eu, a minha, meu, eu, eu tenho uma carreira de Cara, a minha banda tem 28 anos Eu tenho uma carreira profissional de pelo menos 24, 23, 24 anos Cara, se a pessoa ainda não entendeu cara, A minha maneira de pensar E, e o, o, o quão bem eu faço Para as pessoas que convivem ao meu redor Pô, foda-se também, cara, sabe mano? É meio tipo, que não dá para explicar. Entrou na cabeça até agora. mas desculpa, não vai entrar, mano. É, esses dias eu choro eu me engano numa história. Eu falei assim, cara, o que que custa vocês entenderem que eu e Gão somos pessoas boas que estão trabalhando e fazendo nosso. Que erra? Como e feia um, E aí, e e que, é que fala uma coisa ali, faz às vezes, mano. É, às vezes é, se passa. São três mano. anos de podcast. Em algum momento a gente claro, mano. Fala alguma coisa que você não vai concordar e Ó, tá tudo a, bem. A, mano? Para além de todas as questões sociais que nós temos no Brasil. E para que assiste, né? Não concorda mas assiste, né? Isso é, que é mais louco. Para além de todas as questões eu, sociais, é políticas, bom. históricas que nós temos no Brasil, que são questões gravíssimas, né? De muitos anos, anos e anos de gente, um tentando passar por cima do outro, salvo-se quem puder, etc., tem uma questão que eu vou bater sempre nessa tecla, ainda mais num programa como esse, que é, uma, que é um programa muito visual, que muita gente está tá vendo, está assistindo, etc. Que é a questão, meu irmão, é, saúde mental é política pública. Se a gente não oferecer condições de saúde mental para as pessoas entenderem o que elas estão vivendo, elas não vão conseguir em nenhum momento, em nenhum momento entender que talvez elas, elas estejam passando por situações emocionais seríssimas, Sim. que são frutos e de anos, já, e jamais, e anos e que jamais, jamais pode ser tratado como frescura. Sabe? Nunca. E não vão conseguir mudar o comportamento, cara, porque para eu poder mudar um comportamento meu ruim. Eu preciso fazer uma autoavaliação, eu tenho que ter essa capacidade. E se eu não tiver essa autocapacidade, essa capacidade de me olhar e falar, puta, isso que eu tô fazendo prejudica uma outra pessoa. Meu irmão, você não consegue mudar. Então, assim, política. É, é, tem que existir uma, uma, uma política pública de. Por exemplo, CAPES, que são os centros de atendimento psicossociais, é, é, psicólogos, psiqui, psiquiatras, psicanalistas, etc., atuando nas comunidades para poder dar suporte para as pessoas escola, mais pobres. Claro. Nas escolas, com os professores, com, com todas as pessoas da sociedade, para a gente poder organizar. E entender o que está que acontecendo, porque, tá, pra, na meu, na, no meu ponto de vista, a coisa está começando a emaranhar de tal forma que, daqui a pouco, você não consegue identificar o que, que é o quê. E aí você se envolve no negócio e começa a somar com, com determinados comportamentos. Que se você parar um minuto para pensar, você vai falar: Pô, eu não, eu não, que porra Por que, que eu estou nisso aqui? É. E aí você sai. Não, e a gente já tá vendo Entendeu? isso, né? É. Conforme a gente conversa e vai passando o tempo, a gente vê que. Mano, quantas pessoas você já conversou que fala assim? Você pode até brincar fala falar assim, ah, não, que eu tenho TDAH. Aí todo mundo fala, eu também, eu também, eu também, eu também. Ah. Mano, esse bagulho tá virando normal. Você tem que ser no médico. Tá mano. todo mundo, tipo, ah, também sou ansioso, não sei o quê. Mano, ansiedade, TDAH, lá... esse lance é aí que o Tico falou é muito importante. Cannabis é muito importante pra isso, mano. E não tô falando, não, não. Eu tô <laughs> não, falando, tô falando é no, no, de uma no real. medicinal mesmo. mesmo. É, porque é uma forma de. Na, da natural, né? De você tratar é, vários tipos de doenças é, psicológicas. E sem prejudicar o seu corpo, né? Sem te viciar em nada, sabe? Então, Não, mas as pessoas no... têm que abrir um pouco a cabeça e estudar sobre isso e tirar esse preconceito sobre essa planta, que é, ela é muito importante, cara. E ela é o futuro, inclusive do agronegócio, cara. Escuta o que eu tô te falando. Pô, na... já a galera, a muito galera aqui, gosta viu? muito é? de olhar para os Estados Unidos. Eu, eu acho que se vocês nunca fizeram um programa sobre cannabis. acho que vocês deveriam procurar pessoas é, muito, muito interessantes que, sobre o que fala sobre isso Nós nunca fizemos programas sobre o cannabis, mas já falamos com pessoas que entendem muito e falaram eu tô bastante. Nesse, eu todo esse ativismo faz, faz muito tempo. Fui agora na Expo Cannabis duas semanas atrás aqui em São Paulo. Foi um sucesso é, de, de business mesmo, de movimentação de grana, de mostrar para o sistema que a cena é algo muito construtivo e que você pode extrair muitas coisas boas dali. não e é muito Então louco. as pessoas têm que abrir a cabeça e olhar para essa planta, é, não como ela foi contada, né? então é isso que eu queria que eu queria falar vai, baseado eu em preconceito porque e, é. e, e porque a maconha foi descriminalizada, todo mundo sabe todo mundo não mas quem pô a real é que ela foi criminalizada porque era os escravos que fumavam maconha o era tipo mano já proíbe aí tudo que você faz, a sua música, o seu fumo, Só comida, sua comida, a cor, tudo, tô... irmão. Tudo, é, que vem nos Estados do... Unidos também, com já os mexicanos presta. também, né? A galera gosta muito de olhar para os Estados Unidos e tipo fala, e, nossa, lá os Estados Unidos, meu Deus, que mundo perfeito. Eu não, eu não sou esse cara. Mas já que vocês gostam tanto de olhar para os Estados Unidos, nos Estados Unidos os caras não estão sabendo mais o que fazer com o imposto da maconha. Porque Se vende tanta maconha, e aí o imposto? Pior. E não, não, só, não só como flor, obviamente. Não, pra... a, indústria, é. a indústria toda movimenta muito dinheiro. De equipamento, Fazenda, de forma medicinal, né? as fazendas. Isso movimenta... Cara, o, a indústria que faz o, os vasos, o, o que faz a terra, o substrato, é muita coisa. E eu não entendeu? tô nem falando tipo falando agora de recreativo, tá? Porque esse é o assunto... Inclusive, em vários estados conservadores, que, tem, que, que são republicanos nos Estados Unidos, tem liberado... Não só a forma, de forma medicinal, mas também de forma recreativa. Recreativo. Não, e esse é o. É, normalmente é o ponto que a galera gosta de pegar pra falar assim, quando a galera fala assim, ah, vocês querem liberar uma coisa, pra vocês ficarem fumando baseado de vocês. A fita não é isso, mano. Tem gente que tá podendo ser tratada com doenças psiqui... mais Mas o, o ma, ma, Mas olha, o THC, inclusive na forma de fumar, ela serve muito pra tratamento, principalmente pra quem tem. É, agora, já não mais por causa dos coquetéis, mas na época da, da AIDS mesmo, da quando desenvolvia muito a doença, era muito importante por causa da, da para abrir o dois, apetite, né? abrir o apetite e as dores. Tratamento de câncer também é indicado, isso cara. Então é muito relativo isso, cara. Você não tem é, não, cara, eu, você tem que fazer um programa ó, só eu, disso. Eu, eu prometi para prometi pra minha família que eu não entro mais em polêmica, nenhuma uma discussão <laughs> que possa gerar minimamente uma polêmica, mas, mas isso aqui não é polêmica, é a realidade. Não, eu vou deixar só uma pergunta no ar, deixa, que é a quem interessa não impostar, não colocar impostos. E aí eu não tô falando sobre a maconha não. Falando sobre qualquer substância que tem gente ganhando dinheiro, muito dinheiro, bilhão, muito dinheiro movimentando isso na. na, na, na porque a droga na, se vende, Na parte mais alta da pirâmide social que a gente está falando, porque a gente não tá falando da galera que tá na comunidade, nem na favela, nem, nem na boca, a gente tá falando de gente grande, que porque helicóptero não é o cara da favela que está pilotando, né? Que está comprando o helicóptero, nem, a, nem o que está lá dentro. Então a pergunta é: a quem interessa. Que isso seja proibido, mantenha-se pro... essa política que não deu certo em lugar nenhum no mundo e entende? que rende tantos trilhões de dólares. A quem interessa? Não, é que se gasta muito dinheiro... Pergunte a quem interessa. Pra... É, e só encarcera é, é, gente é, pobre ou preta e, <laughs> ou mata, né? Tipo, então isso não interessa, cara, a ninguém. Já, a Guerra às Drogas é uma instituição falida, isso já é comprovado, você pode perguntar para qualquer especialista. E mas aí? você acha que aqui no Brasil um dia vai ter? E, então, tô, e, eu, eu, e todo mundo que é contra aí, ó. Você que é contra. Você fuma. Eu sei. É mesmo, é. Tá no olhar. Não, mas eu acho importante abrir a cabeça das pessoas pra, pra, pra encarar o um problema de frente, porque as pessoas usam drogas. Mas tem que ter um debate. É... Esse debate tem que ser público e tem que ser amplo, porque é o seguinte. Quando a gente fala de descriminalização, a gente está falando de uma, de uma coisa, mas no final das contas, a descriminalização ela é, ela é boa para quem consome. Só que tem um mercado de venda que vai atuar na venda de um moleque que é o moleque que vai acabar na, na cadeia. Eu já fiz muito trabalho dentro de presídio e a grande maioria da população carcerária, a gente sabe qual é a cor. né? E quando uhum. você chega lá dentro, você vai ver que o moleque do condomínio que estava com o mesmo. Com a mesma quantidade. quantidade que o outro cara que tava na favela ali, que tava com a, com a quantidade, não o do condomínio não vai ser preso. Uhum. O que vai ser. Também não entra, você não vê polícia entrando em condomínio e chutando porta o caramba. Então é o seguinte: tem uma, uma série que eu tava assistindo agora o primeira, primeiro. A primeira temporada. temporada, que é o Impuros. Que, meu irmão, tá tudo ali. Quem quiser assistir tudo. Nunca vi, mano. Tá tudo ali, irmão. Eu, olha Bom, só, né? a gente pode conversar, conversar de coisa... Não adianta que você não vai conseguir acessar a tiazinha, a outra mulher lá que tem um monte de preconceito, o vovozinho o cara do condomínio, etc. que cheira cocaína, que fuma, mas que tá falando um monte de merda na internet, hipócrita. Não vai... A gente não vai conseguir acessar essa galera. Uhum. O que a gente tem que acessar é o seguinte: é a conversa pública, debate público sério, com gente séria. Todos os setores, porque o Brasil também não pode legalizar Lá, ele, não, não é, não é, de uma ideia. maneira aleatória, sem criar o que a gente está falando de criar regras, e na verdade se tornar um polo de consumo onde todas as pessoas venham para cá para consumir droga aqui no Brasil, que não vai rolar. Não. Então isso é um debate mundial, não é um debate no Brasil. Os Estados Unidos têm servido de exemplo, como o Badawi bem colocou, é que em relação à é é cannabis. A cannabis está sendo rendida. O comércio ela drogas ela, ela tem, tem que acontecer dessa, mesma, dessa forma que ele está falando, mas eu, eu, eu acho que. Já, eu, a cannabis já pode tirar desse contexto, porque a cannabis ela não, não oferece risco às pessoas. Sabe? Ela não, não, não é porta de entrada pra porra nenhuma. Drauzio ah, Varela veio aqui e falou disso, irmão. Então, é Al... Al... foi isso. Você trouxe o, o cara pra falar disso. Ele entendeu? falou que ninguém nunca morreu. Morreu. Na história da humanidade. Sim. Ninguém nunca morreu, ninguém vai morrer. Piada, não existe morresse... overdose. Aí ele falou assim: se morresse, eu acho que nem ia ter ninguém aqui, né? Ele, ele, <laughs> ele brincou ainda assim e tal. E esse é o lance, mano, tá ligado? A gente já provou, que os cientistas já falaram, os médicos já falaram. Mas é que esbarra na indústria farmacêutica, esbarra na religião, esbarra em muita coisa, entendeu? Eu entendo que é um processo lento, mas é, mas é um. Mas pela, pela é, eficácia medicinal mas... que essa planta oferece comprovadamente, e tem sido usada em diversos tratamentos, esse é o momento de falar sobre isso sim e, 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 e tirar. Ela de, qualquer, de contexto de qualquer outro tipo de droga, cara. É, é porque amigo. comparam... comparam é, foi uma coisa que eu falei pro Igor. que eu não tava trocando ideia com as pessoas. as pessoas da minha família. <laughs> e eu entendi que na cabeça de quem não entende muito, assim coloca maconha englobada, tipo com crack. é a mesma coisa assim tipo tudo é o mesmo universo porque isso foi é vendido com uma história aí eu, falei, aí eu tentava explicar não hum, peraí. CBD maconha é uma coisa não crack, mas, mas assim mas bagulho... mas então, isso, é, isso... tem uma galera que tem a mesma visão é, tipo é a mesma coisa tudo é a mesma mas mesma... eu acho que é, é mais aí que tá quando quando algum familiar é, dessa desse tipo de pessoa é, fa, necessita do uso de cannabis para para determinada depende de para epilepsia que é o caso mais comum que tem se falado, que realmente é a única coisa que se cura uma pessoa. E na hora. É, mas é, o badal eu vou, fa vou fazer só um adendo aqui, porque nós roqueiros, tatuados na cara, aqui, do rock, o cara, quando, quando as pessoas estão ouvindo a gente falar de maconha e pega aleatório, uhum. é o que eu tava falando do corte que dá aleatório, das pessoas editam o um negócio. Deixar bem claro que é o seguinte: existe a, a maconha recreativa, que é a fumada. Né, que as pessoas fumam e vão continuar fumando. Mas que também serve não como adianta, remédio. Sim, e não adianta a gente ficar aqui falando é, para quem não quer ouvir. E existe a substância que é utilizada várias como remédio, como gota, como várias outras formas gotinha, como, como comprimido, como pomada, de várias outras formas. E quando você está, não né, só para a gente esclarecer para as pessoas entenderem é que eu faço uso medicinal, entendeu? Que existe Mas um uso medicinal falando. de forma que não é o cara apertando baseado e fumando baseado. Não, é não, eu tô falando de medicinal, como paciente. é tipo com com receita médica, com receituário. Gotas. Com, se eu quiser comprar, eu tomo um remédio controlado. Se eu quiser comprar um remédio controlado hoje eu não consigo comprar um remédio controlado sem a minha receita, irmão. Uhum. Não adianta. Já cheguei Tico Santa Cruz dando carteirada desesperado no, numa farmácia falando, irmão, eu, eu deixei meu remédio em casa. Eu preciso desse remédio. É, é orientação psiquiátrica. O cara falou, sinto muito. Se eu não tem receita, você não vai comprar. Nossa. Agora, se eu quiser comprar maconha, cocaína, crack, qualquer coisa, em qualquer lugar que não precisa de receita, que não tem lei, que não tem regra, que não tem nada. Meu irmão, basta tu pegar o telefone, dar duas de ligação em qualquer lugar aí isso que você consegue. Maior de idade. Então, irmão, o que nós estamos falando aqui é de regulamentação, de criação de regras para que o médico possa determinar qual é a sua dosagem, que que você precisa, de que forma que você vai utilizar. Exatamente. Só para ele deixar claro para não ficar tá parecendo que nós tá aqui falando, falando de, de é... galera que tá fumando maconha, pra, não, apesar pra... de eu defender essa tem cena também, de a, apesar não, de eu fazer okay. parte dessa okay. cena também, que eu, okay. que eu faço parte, <laughs> não, eu defendo isso publicamente. É, eu falo, sou paciente. eu, eu tenho eu tenho minha, meu, meu direito de uso medicinal, entendeu? Uhum. Inclusive, eu peguei um patrocínio agora da USA Ramp, que é uma empresa do, do Oregon, que me, me fornece óleo de, de, de forma completamente legal né? Eu tenho com, uma... eu passei numa médica, eu tive, fiz, fez, fiz, fiz a minha, minha Fiz tudo certinho. Com médico com orientação. Claro. O, o d 2 veio aqui, ele falou Nossa, da da planta dele e tal. O lance é o seguinte, ele estreou a loja ele lançou dele uma aqui, genética, é, né? E CBD, né? E ele lançou aqui isso que eu achei muito chave. O lance é, mano, eu tenho um amigo que a mãe dele tem problema de coluna, tá ligado? Mesmo problema que a minha mãe tem, hernia é, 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 é de disco. Mano, já vi minha mãe chorando de, de, tipo Dormindo de joelho, debruçada, chorando. Tadinha, que ela é uma dor do caralho e tal. E aí, eu conversando com esse meu parceiro, falei: irmão, pelo amor de Deus, mano. Isso eu... dá caralho pra ela. Não, não é nem isso. O que, que, que você tá fazendo com a sua mãe? Que sua mãe tá na. Ela falou: cala, tomando na... óleo. Ela falou assim: minha mãe tá passando uma pomada de maconha e nas tomando costas óleo. E tomando óleo. Eu falei: e aí? Eu falei, minha mãe dorme, minha mãe vive, você minha já mãe vive. Você sua mãe isso? Eu já contei, óbvio. O que, que ela falou? Ela falou assim: ah! traz lá então não sei tipo meio que para cima assim uhum. e aí eu falei assim mano, mostra mas mostra uma matéria para ela uma série vou cara sabe uma, vou Fala trocar... assim, ela mostra testa, uma testa testa vamos não, mas cara um... isso passou lá no fantástico cara passou em programas tá ligado e eu troquei uma ideia com a minha mãe ela é uma pessoa que tipo assim ela tem uma visão antiga por conta a gente teve problemas na família por conta de droga e tal caramba presídio tal então ela tem uma visão claro. de, tipo assim e, eu e faz sentido né e faz, claro. sentido faz sentido pra claro vez. só que eu falo assim Desse lado medicinal, eu tento explicar pra ela na manhã, mano. E ela vai entendendo, tá ligado? Do jeito dela, que eu tenho que respeitar que ela é minha mãe, pronto, acabou. Não que mostra fazer... o mostra um filme pra ela, chamado Ilegal. Sério? É, mostra esse filme pra ela. Mas, tipo assim, mano, dá uma loucura você ver sua mãe com dor e você fala assim, mano, talvez a, essa parada ia salvar a vida da minha mãe. É um cara de preconceito, não vai usar não, nada. Gente... Cara, mas é criança que... de, de seis meses que usa nada, óleo. nada cara. como um diálogo aberto, com conhecimento, com conteúdo correto, sem fake news, sem, sem hipocrisia. E aí, eu acho que a gente vai conquistando, cara. Eu acho que, que, que o diálogo é aberto, como o Badawi está propondo aqui o diálogo público, né, nas audiências públicas, levando pessoas especialistas, porque tem que ter para tudo, irmão, Putz. entendeu? Tem terraplanismo ter para tudo. Até pouco tempo atrás as pessoas estavam dizendo que a Terra era era, era é. não era era plana. Nossa. Então, pô, como é que você vai conseguir acessar algumas pessoas com um conteúdo bacana, oferecendo? Então tem que ser conversado dessa maneira, conversado de forma clara, de forma tranquila, de forma amigável, para que as pessoas entendam que existem pessoas idosas, crianças que vão usar. Não é a maconha fumada, é a, é, o, é a cannabis, é, é mas a planta a Igreja teria um e... papel fundamental nisso, tem... cara. não, mas eu acho que eu acho que de modo em geral o, o diálogo, de modo em geral, sendo honesto, porque tem tem que ser honesto, não mano. ofende, mano. né? Então é é, é é uma coisa que tem é que, que tem ser tem gente morrendo, cara. Já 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 tem, já, tem já, já tá acontecendo, sabe? As pessoas elas se entorpecem. Eu tô falando já, já não só de cannabis cara. Então tem que tem que encarar esse problema de frente, cara. Não é normal. Isso ficar, né, permanecer das. Essa... Não, isso que a gente tá falando de maconha, tá? Porque se começar a levar pra um assunto de liberação de drogas mesmo. Não, aí eu já, aí eu já não sou, eu não, eu não sei, eu não sei direito. Eu não, mas tô mais do falando lado... assim, mas tô falando assim, tem um mundo muito. É, é que, que eu acho que... perigoso. Esse negócio já das outras drogas, nenhum, nenhum lugar do mundo ela, ela, ela é regulamentada. Uhum. Acho que não, cocaína. Não, não acho que não, mas é que eu tô falando assim. É, não, eu tô falando assim, tem outras várias questões a gente só tá falando assim da maconha que foi colocada no, no, numa prateleira que não é a dela. Com certeza. A maconha não vai para prateleira de uma coisa sintética, mano, sei lá, de um MD, de um pó, de um, de um crack, tá ligado? O bagulho uhum. nasce da terra. Eu acho até mais perigoso você deixar lá nesse contexto. Você coloca outras pessoas que não tinham nada a ver com essas drogas aí, cara. Olha, eu queria é só eu, queria mudar aqui rapidamente já Por porque, porque eu tô tendo uma overdose aqui de, de, de mensagens. É, mensagens aqui da minha filha. A minha filha é fã de vocês e Qual tá. Qual é o nome dela? É Bárbara Odaro. É Ô, dela. Bárbara. Um beijo pra aí você. Aí ela ó. me manda, olha quantas vezes ela me manda figurinha aqui, ó. <laughs> tipo assim, pra, eu, pra eu... eu. Olhar, desculpa, sumiu aqui, aqui, ó. Já me mandou um monte de... Aí ela me mandou esse... Filha, agora você vai... Eu vou te mostrar o áudio que ela me mandou. Mostra, mostra. Vai me mandar um beijo pra mim, não? Sério mesmo? Já eu mandou, Babi... hein? Oh, Ó, minha filha Babi, ela é a filha mais bonita que eu tenho, até porque ela é a única filha que eu tenho. <risos> <risos> Mas comparando com o Lucas... Look mais educada, mais legal, mas. Mais... Olha que cara de pau, tá falando do irmão dela. Que é dela. E mal, bolo, vi, o irmão, dela, é. e tá irmão mano, dela, dela a gente vira pra caralho. E o irmão dela mano. tá lá nos Estados Unidos, não pode nem se defender. Trabalha. Ô, Babi, ba... para de queimar teu irmão. <laughs> mais um beijão pra você. A filha mais linda. Ela, tira... é mais... ela é linda, mas ela é, é linda é mesmo. Mais... Ela, é ela, é é ela, é ela é linda demais. E outra coisa, Ela, eu falei pra ela, né? Outro dia eu fiz uma enquete brincando no Instagram. Falei: qual é o nome que nome artístico? Porque ela, meu irmão, escreve aí, vai ser atriz. Amém atriz, atriz que eu tô falando de estudar de de buscar ali conhecimento, de saber da parada toda ali, de fazer o negócio assim, direitinho, porque a gente que é artista, que é que é músico, a gente sabe que o universo é complicado para quem quer ser artista no Brasil. Uhum. Qualquer pessoa que queira ser artista no Brasil, as pessoas já apontam o dedo, e vão falar que não consegue e que você não, não serve para isso ou então que você é vagabundo. Nossa. É verdade, por aí, verdade. né? Então assim, eu dou maior força para ela. Então, filha, cara, onde é que eu posso É olhar Tipo, aqui? mano, oh, eu tenho uma banda, mano, filha... estar, mas tá qual que é o seu trampo? Exatamente. É. Minha é. filha, ó, eu, eu tô aqui falando, ah, vocês em, passam, vocês em passam rede por isso. nacional num dos maiores podcasts do mundo, para que você se concentre, estude, você é linda, você é maravilhosa, mas acima de tudo, o estudo é que vai fazer você se tornar uma grande atriz e eu confio muito, acredito nisso. Uhum. Uhum. Te amo, um beijo. É Aí, ó, chamou, chamou a atenção dele falou: Tu não demorou aqui pra você. Tá, agora segurou <laughs> essa responsa que tá toda nas suas costas. Chamou, a gente chamou, ela, ela, é, ela tom, é, toma. Ela é, ela é espontânea pra caramba. E, e o meu filho também, que tocou comigo no Detal, tá, tá trabalhando na turnê do Titans Ah, filho já trabalhou, é mamãe, já no, grande, no... é grande. Mas a filha dele também já, quando você não tem. Eu... <laughs> tá com 15, né? Essa geração é muito. Eles tão atentos, né? Porque é, é tudo muito rápido, né, cara? Você vai vir com 18 anos falou assim: Ah, rapaz, eu vou meter. Matar na cara, hein? Ué, eu vou falar para ela falar minha filha se você fizer uma tatuagem no rosto e você quiser ser atriz por exemplo você Fudeu, vai ter que achar que algum apaga. meio de maquiar a tatuagem porque se você for fazer um personagem ou uma personagem que exija que você tenha uma outra, porque ator, cara, tem essa coisa, né? Porra, tem que levar tá as né? né? É. O tempo inteiro. Eu não, meu irmão, eu não sou, eu se o cara quiser que eu seja ator, eu vou vai ter que encontrar algum papel que tenha um cara com a cara igual a minha, tá ligado? Ou que você é, vai fazer você mesmo. Que é muito engraçado também que quando, quando você vai entrar no, nos mas comentários, agora você agora o mundo de série vai dar uma fa facilita porque não, se alguém quiser me contratar, tá aqui. Né, é verdade, cara? É verdade. Mas eu queria saber dos seus pais. Mas eu tenho visto, eu bastante eu tatu na cara, quando mano. É chegou. normal no, no corpo, antigamente é. não era, agora. É. É. Não, não, mas, não, mesmo mas no ó, rosto. A, a... Aquela série do Barra Bravas que tem na. Porra, cara, qualquer... o cara, tem, o cara, o cara ator lá tem o tatu na cara. Tem vários tatu na é, cara. É, hoje em dia tá é normal. Chave. Eu não tenho coragem. Eu tenho, mas eu não sei se eu faço. Mas, mas a geração eu de vocês é mais louco. normal do que na nossa. Ah, é. Na quando, vocês... quando eu comecei a fazer tatuagem no rosto, ainda não era normal. Foi quando? Em 2009, 2010. No, no Rock in Rio de 2011 11? eu já tava tatuado no rosto. Dói pra caralho. E não tinha, não era normal. <laughs> Nossa, você, deve você, pra no máximo você encontrava uma pessoa tatuada no rosto e, nesses nessas convenções de tatuagem. Ali tinha. E o mais louco disso é o seguinte: é que a galera do trap meio que, que se apoderou dessa parada do, do, da tatu no rosto. Uhum. Então às vezes eu tô passando na rua e que... aí, os moleques chegam pra mim e falam assim: aí, ah, tu então é MC da onde? <risos> <risos> é verdade. Aí, ah, tu então é MC do quê? Eu, yes. eu acho engraçado, porque, tipo assim, na verdade, você vê como é que a cultura é. Né? Tipo, como é que a, a juventude vai pegando as coisas que nós fazíamos? Por exemplo, a, a quando eu comecei a me tatuar, em, sei lá, quando eu tinha 15 anos, eu fiz uma tatuagem aqui <laughs> dentro do, do meu braço. Por quê? Porque tatuagem, cara, era uma coisa completamente marginalizada. É louco, então, meus pais, meu pai principalmente. Nossa, né? minha mãe chorou no, quando eu fiz a primeira manchinha. Essa parada de chorou. você ter uma tatuagem. Ai, meu, fiz ele tão, tão perfeitinho. Pá. Se estragou. Ele chorou, Tanto se estragou. Tanto lembra Agora, eu tenho, agora tatuagem. eu tenho uma... Foi na perna, agora eu tenho, mano, minhas costas inteiras fechadas, tenho os braços fechados, mano. Mas isso era uma coisa que, <laughs> tipo assim, foi aumentando. Você depois começou a Tem ter uma tatuagem porrada. no antebraço, aí você já estava mais diferente. Eu fui para o rosto, porque, Por a, pra, porque a tatuagem para mim era uma coisa que ela determina qual é a minha. Quem eu sou no mundo. Você tá entendendo? Então quando alguém entra para mim, entra num comentário e fala assim, ai, ah, tatuou o rosto todo, tá horroroso, tipo assim. Foda-se. <laughs> Caguei. Isso, porque eu só me reconheci como que sendo quem eu sou quando eu me olhei dessa maneira. Que, foda, Ué, que é a aí, meu, é, é a sua identidade, irmão. É a minha identidade. Eu tive uma conversa com a minha é, esposa. É como dizem antigo, né? os antigos, né? Aí você rasgou as né? Não, então, eu, eu, quando eu quando eu comecei você a cortar -se mais o gente. rosto, a minha esposa chegou para mim. Porque, óbvio, ela me conheceu sem nenhuma tatuagem no rosto. Eu falei, né? vamos parando. E aí ela chegou e falou assim: Cara, <laughs> tá pô, bom, né? Pô, não tá demais, não? Você não tá achando que tá muito e tal. E eu, e eu tive uma, uma conversa numa boa, ela também entendeu depois e ficou tudo certo. Falei, cara, olha só, isso aqui é, é a construção da minha identidade. E ela, tem, ela, e ela tem personalidade forte, hein? Pra caramba. Aliás, um beijo, meu amor, Luciano. Um beijo. Te amo. É. Um aqui, beijo ó... pra minha mulher, então, também, Mário. Todo tatuagem. É já vai dar ruim. É, e aí, né? e aí ela, <laughs> ela, quando eu conversei com ela sobre essa questão da construção da sua identidade, seja... A sua identidade, Qual quando for, for, cara. Assim. Entendeu? Então, assim, essa é a minha identidade. Né? E tem muita gente falando um monte de besteira aí na internet. Falando ah, que tatuagem é coisa que você, na outra encarnação, foi ferido. E não... Então, não, não, não. As tatuagens são as cicatrizes que eu escolhi nessa vida. Que oh. eu escolhi. Caralho, sabe? poético, hein, mano? Então, assim, é Caralho, a minha identidade, é irmão. A sua identidade. Quando eu olho para você e vejo você do jeito que você é... É você, tá ligado? Não é o outro cara que tá me dizendo. Agora, óbvio, tem gente que usa por modismo, pelo adereço, que é legal também. Cadê? Cada um usa o que quiser, irmão. Essa coisa de botar, apontar o dedo pra. E todo mundo tem uma tatuinha tosca, cara. Não, e apontar pra uma pessoa e falar: você tem tatuagem no rosto, você tem não sei o quê, e você é isso, você é aquilo. Quem tem um monte tem. Quem tem um monte sempre tem que ter uma tosca. O que começou cedo. É. Eu era muito fazer. Qual é a sua tosca que você tem? Puta, eu comecei já. Ah, eu não vou expor meus tatuadores. Eu tenho medo disso, eu tenho medo disso isso, porque uma o vez... O Mítico falou uma vez, ó. <laughs> essa aqui eu vou mostrar que já foi exposto. É, yeah. é, é, um, isso aqui é era um urso? Pra ser um... É, um, é, um, é um... Era pra ser um lobo. <laughs> Ah, mas não tá parecendo um guaxinim? Não, não, então, aí. Tá os nanos, gente. <laughs> parece mais um urso, na verdade. <laughs> parece um ursinho. Ah, vambora. É, é, mas tá bom, aí... mano. Tá bonito, mano. Mas é. Não, mas tem. Eu gosto dessa aqui, maior. Mas, tipo, tá tudo misturado. Num... Não, mas dá nada, mano. Entendeu? Mas eu acho que é isso é a que você falou. É sua identidade, mano. Minha identidade. Lógico, Exato. É identidade, eu, eu tinha cara, receio mano. de fazer tatuagem. Também minha mãe, ela sempre, ó, oh, filho, meu não faz. Se quiser fazer, só quando tiver morando longe. E mesmo assim, quando eu fiz ela. Ai, filho. É, então é mesmo. Aí apareceu com o Patrícia aqui, ó. Ela... Aí, agora, ó, também. vou dar um conselho. Mas até um bolinho, né? Mas teve um parceiro, Le... Qualquer é sua Le... Le... nada um <laughs> a ver que você tem Eu vou dar só um conselho ah. aqui, tá? Que é um conselho que, pô, já falei isso várias vezes, as pessoas continuam insistindo. Não escreva nome de namorado, de namorada, de marido, de mulher. Não façam isso. Lógico. Eu acho que tem que fazer Tem uma maldição <laughs> que são seis meses depois o bagulho. Antes de seis meses o bagulho é. Aí, de, aí depois vira ela. É confirmado isso aí? Confirmado. Então vou tatuar. <laughs> então vou começar é tatuar tudo. Não, não. Vai, não. Vai, tatuar, vai tá tatuado Isa, né? <laughs> aí, depois, aí o cara vai terminar, vai tatuar lá. Igão, sei lá, vai. Mas... É, substituir. Não, amigo Realiza. com amigo. Muda. Amigo com amigo. Igão, pode pôr. Filho, pai, mãe. Por... Ok. Casal, pelo amor de Deus, casais. Parem com essa porra de tatuar o nome de um do outro. Essa para com é essa porra de esse, esse nome aí na cara, esse nome, Luciana, na cara aí no. <laughs> Qual que é a sua tatuagem que você... Se, assim, se, ah, você se arrepende de alguma não tatuagem, Tico? Não. Oi, qual quê? Tipo... Você se arrepende de alguma tatuagem? Qual que é a sua tatuagem? Não, que você cara, olha, você... assim, eu tenho... Na verdade, assim, eu comecei... A minha, as minhas tatuagens, elas têm sim, simbolismos, significados, né? Chave. E aí, tipo, eu vou entrar numa viagem aqui meio de doidão, mas a galera vai, vai é entender. Aqui. O nosso corpo é... A maior parte do nosso corpo é água, uhum. né? Então, a água é o maior condutor de energia do universo. Então tudo que eu tatuo, que eu vou tatuar, eu procuro saber qual é o significado, porque eu entendo que uma vez que você olhou para mim, para uma tatuagem minha, e você identificou o, que eu, o signo, o símbolo que eu, que eu tatuei, você tá gerando essa energia para mim, tá ligado? Uhum. E essa energia tá sendo gerada pra, de alguma maneira pro meu, pro meu universo, pro que tá no, no meu entorno, entendeu? Então eu tenho muito cuidado com o que eu vou tatuar, porque eu quero que, as, que sejam energias... Ou que tenham representatividade que tragam coisas boas pra minha eu vida. Eu acho que eu me arrependo caralho. desse leão Entendeu? aqui. Por quê, mano? Bem não, feito, pô. Não, é muito foda, mas eu falo assim, tá, mano. É genérico. É, e aí? Ah, mano, para, mas, o, mas, arte mas o, legal, o leão tem um cara. simbolismo, não, cara. Pensa como arte. Mas mano. eu não me arrependo, isso é a palavra errada. Pensa como arte tem um simbolismo, leão. Pra caralho. Não, tem, não, mas fala assim, pô, você tem uma arte foda, não, tá ligado? Não, Eu acho todas as minhas coisas. É, mano. Mas o que eu quero dizer é que, tipo assim, quando o. Esse bagulho de significado é relativo, cara. Quando o parceiro meu falou assim, eu falei assim, eu tenho medo de me arrepender. Ele falou assim, Igão. A partir do momento que você faz uma tatuagem, é tipo como se você tivesse nascido assim. Eu mano. acho importante. Eu acho Marca uma... de nascença, você não oh, eu, eu acho, sabe. Eu acho legal olhar por esse ponto de vista, de significado. Não, é só que... para mim. Só não, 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 é, não sei. Eu já olho como arte eu gosto de olhar como fazer arte. no tela. No, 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 tipo, eu tenho, eu tenho uma arte, mano. No, Chave. No... Nossa, eu, legal. Eu, mano. eu procurei um cara que é especialista no oriental o IVA, né, cara? Tipo... Caralho. Então, mano, o cara fez dois Nossa. braços assimétricos, tá ligado? bagulho da hora. Então isso é, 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 tem um significado lógico dragão na cultura oriental, e eu gosto muito da cultura oriental. Mas assim, um, é a arte do cara, sabe? Muito tipo, chave. Deu, deu um espaço grande pro cara fazer as costas. Eu fiz com o Maurão também, mesmo estilo, mesmo fundo, mas gigante também. Então, cara, são escolhe os caras, sabe, a que dedo. é Nossa. que sabe, que sabe fazer esse tipo de trabalho Nossa. e, e ver como mostrar como arte, mano. É muito louco assim. Dá é, muito. Marquina. Caralho, Tico. <laughs> <laughs> Calma, você não é lá Pô, mas e quando você deixa o cabelinho só para a lama, que é que não fica? Eu não tenho, rapaz, mano, não tem cabelo, eu resolvi fazer... Não, para lama minha. aqui, assim. Não, eu, quando eu deixei, teve uma época na pandemia que eu não tinha nada pra fazer mesmo, tava preso dentro de casa e porra, Eu mano, tentei deixar o cabelo e a barba crescer. Eu deixei só crescer. a lateral crescer, tá ligado, mano? E Aí ficou. eu tipo... pintei de verde e tá? tal, fiquei parecendo o Crush aqui. <laughs> aquele, aquele maluco do Simpson, né? Que foi a última que né? você fez? A última que Foi em fiz... 1980, não, ele Essa fala... Fiz... Não, não, eu é fiz uma... Eu fiz uma... Eu fiz uma... Eu fiz uma na perna aqui, na verdade, uma borboleta aqui na perna. Não é uma borboleta, é uma bruxa, né, que eles chamam, né? Que é aquela que tem alguns que tem outros significados ali. E cara, eu, eu gosto muito, assim, eu tenho eu parei um pouco porque como a gente tá na correria, a cicatrização da tatuagem tem que ser feita com muito cuidado, né? Eu tive uma tatuagem que eu fiz na. na, na ah, parte mas eu não liguei na não... Da... não, mas eu, eu, fiz, não, eu fiz uma ronda uma... de. Eu faço de bobada, eu, uma... eu fiz uma interna na. Aliás, ó, falando de. Plástico, eu não consigo falar de plástico, mano. Nossa, o plástico é Bagulho, dormir do plástico não dá, mano. Aquele é, calor não cara. Essa caralho. infeccionou e. Pô, foi o no médico. Nossa. Essa da coxa? Aí não? você mexe teu plástico e Não, não. Sobe no jeito, Cheio de suor dentro. Eu amo tatuagem, mas eu me traumatizei que eu fui fechar as costas. Não aguentei. Mas fui numa só, né? Também fechar achar que eu era o MacGyver. É, não dá. Aí, beleza. Aí eu Mano, começou, eu falei, meu irmão, vamos parar aqui, só que, mano. Não fiz mais. Porque eu falei, não, não. Mas, mas, você dor. Tá, é. vai fazer, vai fechar? Eu, eu, eu tenho um. Qual que é eu... o. Mas. Ah, boa, pô, animal, hora, mano. Mas esfinge, né? Pô, animal, animal É né? animal, esfinge? Animal, ou, animal. Qual que é o. Animal. É, não, é. Tu, é. Tu, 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 Por que, que tu escolheu? Qual que é o significado dela? Faz o fundo das pirâmides. Eu vi cara... que. O bagulho uhum. do egípcio, mas eu fui atrás mesmo. Não, a, cultura, a cultura egípcia. É prosperidade. A cultura egípcia. Vamos, primeiro vamos localizar aí, o Egito, né? Porque as pessoas esquecem que o Egito é na África. Deixa ele falar aí. Não. Então, eu tipo assim. Só zoar, Não, isso é, isso é uma parada que é muito doida. Porque de alguma maneira, dentro do, da literatura e do, do cinema, desconectaram o Egito da África. Deixaram branco. verdade. O Entendeu? Tiraram o Egito da África. O Egito é na África, irmão. E, o, e a África é o berço da humanidade. Então ali dentro tem muita coisas que eu tenho muitas tatuagens egípcias, muitas, muitas. Eu acho que é, é O povo mais chave. antigo, um dos povos mais. Cara, antigos. ó, tem uma tem uma pessoa Vai que eu acho que vale, no... Eu acho que vale muito a pena a vocês trazerem passado, aqui. Não, não, hora, de forma cara. alguma, de forma alguma. <laughs> eu justamente ia falar sobre isso, é trazer que vocês chamem a Catúcia Ribeiro aqui pro. Mas o... é da hora esses progressos do programa, é louco. A Catúcia é uma, é uma, é uma é professora de que que, tra, que trabalha toda essa parte de filosofia africana. Tá ligado? E ela fala dessa, dessa questão do, dos signos, dos símbolos. É, dos, o, acho que o Brown fez uma, um programa com ela, foi muito legal, mano. O brown no mano a mano. É maluco. E ela fala, e eu fiz uma live com ela durante a pandemia, e eu tenho, né? Tenho um olho de olhos aqui. Porque tem uns malucos que vão falar que é bagulho de Illuminati, de não uhum. sei o quê, porque a ignorância é tão grande que é para criminalizar mesmo qualquer coisa que esteja ligada à África, entendeu? Então, assim. É, cara, tem muito significado bacana, tem muita coisa. Que não tem nada a ver com o negócio de alienígena e tal, que as pessoas também pegam o seguinte: ah, já que, os, que, os, que era na África e, os, e quem construiu aquilo ali, os, os brancão não conseguem explicar direito, então foi um alienígena que fez. Uhum. Também tem esse bagulho também. É, verdade, eu, né? eu não sei dizer se foi ou não foi. Mas essa, essa coisa é para você tirar o poder. Da história do Egito dentro da África, da história que a não, África que, tem é, na África. Tem umas coisas meio, né? meio impossíveis do, né? do ser humano, não? <laughs> aquelas pedras da péssima toalha. Tem coisa que a gente um, não mano. entende, que a gente não explica, mas. Sem máquina, pra... Enfim, <laughs> dentro Muito dessa maluco. parada, caralho. você que gosta que. Pô, tá, tu botaste um negócio, um símbolo hum. gigantesco na tua costas. Eu tava vendo que era então, pra eu tava bem nessa época. Pega essa parada e dá uma estudada que, que tem muita coisa legal do Egito, de significados, etc. A última que eu fiz foi a da Voz Zica, meu irmão. Minha minha. Qual? Minha vozinha Bonito. Foi, da né? hora. Maneiro. Não é. Caralho. É chato, né? Não, tô falando, minha avó era chave As pra zó... caralho. Ah, Tem tá, não, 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 é chato, chato tatuado. É é horrível, tatuar oh, mas é horrível. Mas eu, eu, eu queria perguntar para vocês, antes da gente meter o pé também, eu queria saber como que tá a vida atual de vocês. Shows agenda, eu acabei você de você Cada correria não dá tempo e tal. A vida de vocês é no mesmo ritmo daquela época. Como que tá a vida de vocês hoje em dia? Tá lançando o DVD? Como que tá a vida de vocês? Cara, vou te falar que na volta da pandemia, mano, voltamos fazendo show pra caralho, mano. Que Muito bom, show. Que, bom, que bom, Tipo, que bom. a voz até às vezes nem recupera. Tipo, ano passado a gente fez acho que mais de 100 shows. Caralho, entendeu? Coisa pra caralho. fiz umas coisas de 110, alguma coisa assim. é mais de 10 shows. Esse, também, esse ano já estamos em mais de 60. Entendeu? A gente tem vários shows pra cumprir ainda. Então, cara, tá muito forte. É... Cara, vários festivais grandes, festivais médios, assim. Né, meu? A, gente, a gente tocou no Porão do Rock agora né, em Brasília. 25 anos de Porão do Rock, que valoriza muito a música alternativa, mas também tem bandas grandes. Foi demais. E, e vamos lançar um disco agora, né? Estamos já gravando. Agora já... esse ano ou ano que vem? A gente já gravou bateria, né? Agora essa semana tá gravando o baixo. Depois vamos gravar as guitarra e voz. Vamos lançar um single esse ano ainda. Mas o disco ou em dezembro ou em janeiro. Mas tá, tá muito próximo de lançar um disco... Nossa, já, já. Depois de seis anos, Quantas um disco de 14 aí. músicas. Aí, ó. E até Distante. pro público de vocês que provavelmente tá acostumado mais a ouvir singles, né? Sim. Tipo, pra ouvir o disco todo, né, cara? Porque o disco conta uma história do que a banda passou nos últimos anos, né? E coisas que a gente vê do mundo, da, da vida. Então é importante ver o contexto inteiro, sabe? Isso acho que vale desde o nome do disco, que eu ainda não tenho, mas... Não até, tem ainda. Até, até ainda o nome tá das pensando. faixas, as é, pessoas é, que tudo, participam. É, ele, tá, ele, tá, ele tá tudo representando, representando uma fase da nossa vida. Então é importante que as pessoas parem pra não só ouvir singles e ouvir o disco inteiro, né? Um trabalho mais Mas complicado. vai ser bem legal, cara. Tamo, puta, animado para caralho. As letras estão bem legais. E é isso. Tamo aí na estrada. Você é louco. E não, isso que a gente vem falando bastante. Porque o pessoal mais novo, né? Do funk, do rap, tá voltando a fazer esse lance do álbum. Uhum. Tá ligado? Principalmente no funk, que eu não, não via mais estão tão fazendo os álbuns, tal, isso é muito foda, porque, mano, porra, é muito gostoso. É legal lançar um tramo. feat, tá ligado? Sim. Lançar uma música ou outra, assim, eu acho legal, mas é, não pode ser o foco principal, né, dos artistas, tipo, é, lançando os ah. singles, fica meio aleatório, inclusive nas plataformas, mano, né, tipo, elas não ficam ali, não ficam nos singles ali, não é meio perdido, tá ligado? Entendi. Acho que disso quando você olha a capa dos discos, assim, ó, você fala, caralho, mano, vou vir é esse É gostoso aqui hoje. ouvir um por é, um. Meu. Entendeu? Não, e, isso história. tem que fazer parte da nova geração também, né, cara, mas eu gosto de pegar o disco e Sentar a bala nele inteiro, Eu sabe? Eu amo fazer isso. É? E vou, como que tá a sua agenda? Cara, a gente hum. tá com uma agenda que nos impediu, inclusive, de, de começar a turnê do Acústico agora. A gente acabou de lançar o álbum Detonautas 20 Anos Acústico, né? Com a participação do nossa. Badaui, do Lucas uh, Silveira da Fresno, do de Ferreiro do NX Zero. Foi uma oportunidade também da gente juntar a nossa geração em cima do palco. Foi muito legal, assim, foi muito emocionante. Você assistiu o DVD... DVD... Você assiste, é, é DVD, é. Né? O show. você vai assistindo o show no, no YouTube e você vai chegando no momento em que eles vão conseguindo começando a entrar. É a construção mesmo da nossa história, né? De 20 anos de história, e esses caras fiz, estavam, estão presentes na nossa história. E é muito bom tê-los também junto com a gente no palco e tudo. Então a turnê não, não começou esse ano, porque a gente tá com show lot, com a agenda lotada, graças a Deus, até o final do ano. Já vai terminar esses shows para começar A gente a turnê. vai, é, aí no ano que vem a gente vai. É que tá tem preparando. a alta construção, né? Quando você faz um, uma turnê acústica. Pará, é. fazer, é, fazer híbrido vai, ou vai ser. Não, bem? não. A gente vai, vai parar para fazer a turnê acústica com, com a, também com data de começo e data de encerramento. Então quem assistir vai assistir, quem não assistir. Ah, eu que Vai cara, ficar. A gente fez, a gente, disso, a gente fez tudo. Entendeu? A nossa, vai nossa, ficar no. A nossa turnê acústica, mano. Tipo, era pra durar um, um ano e meio, assim, mas eu, chegou um momento que eu não aguentei, cara. É, então, não, a gente... Achei muito legal, teve shows memoráveis, assim. Mas, cara, chegou uma hora que eu falei, mano, puta, mano, vamos. Quero, quero porrada, velho. Quero porrada. É, Chega, a mano. gente A gente tem uma construção com acústica Que eu detonato a um acústica em 2009 que não foi pra estrada. Então a gente vai juntar os dois. Vai criar essa, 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 essa potência, porque são os, os maiores é, números que nós temos aí, falando de números dentro de YouTube. De... A gente acabou de receber uma placa de 1 bilhão e 500 milhões de streamings. Então, é uma placa que pô, representa em 20 pô. anos de história. Uma, uma, uma conquista muito grande pro para Pra gente estar tá do lado junto do, do CPM, do NX Zero, da Fresh, de todas as bandas que construíram essa história. Como eu te falei no, no início do programa, ver o CPM ali no começo foi uma inspiração da gente também, junto com o Charlie Brown, junto com vários outros artistas que estavam batalhando na época, abrindo na foice, né? Planet, mano, né? O, o Caminho Planet Raimundos, o, o Rapa, é, enfim, é, Nação Zumbi. Vários artistas que dos anos 80 também que eu poderia citar... Inú inúmeros, inúmeros aqui, né? Então assim é um momento muito especial para todos nós. Nessa semana a gente vai estar em um aí junto, inclusive. Detonal e CPM. A é, agenda só a galera entrar no, no. Aliás, vou pedir. Esse show foi adiado. Prof... Só, esse show foi adiado. Não, não, Jundiaí aí não. Esse, não, aí não, é agora. Não, desse, esse sábado? Sa é dia 7. Eu acho que vai adiado. Esse não, show. rapaz, tá aqui na agenda, pô. <laughs> Bom, vamos ver. Vamos ver. No, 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 Pergunta aí pra alguém, não sei. Mas onde não, tem a agenda atualizada? Tá certinho a agenda atualizada, tá no, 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 no nosso Instagram. Instagram, né? Né? Então, pedir pra galera seguir o Detonal, segue o CPM22 tá. também, segue o Tico Santa Cruz, segue. Badawi. Tá tudo é, na descrição. Não, galera aí tá, é aí tá na correria. Agradecer a vocês também por essa porra, oportunidade, é porque, louco. porra, eu, eu já assistia, eu tentei contato algumas vezes aqui em outros períodos pra gente poder tentar conversar sobre outros assuntos, mas eu também já me afastei desses assuntos, que eu também agora tô focado 100% no Detonautas, na minha família, não, mas a gente fala nos de meus amigos. Hora, gente. Porra, não, porra. não, falamos é. de várias coisas. Mas eu digo assim, teve uma fase da, né, que, anterior a essa, tá, mas isso, em que tava co... muito... Es muito difícil de você dialogar. E eu me afastei por uma questão de saúde mesmo, sabe, meu irmão? Porque senão eu não não aguentar, imagina, tá ligado? E imagina. eu tô vivendo a melhor fase da minha vida. Me conectei espiritualmente também. Sacou? Eu tô com meus, com as minhas guias aqui, faço questão de mostrar Sacou que eu carrego para todos os lados. Ele tá levinho, tá levinho. respeito tá todas levinho. as religiões, mas quero sempre deixar que, que. Aqueles que abrem os meus caminhos aqui, que eu não ando sozinho, tá ligado? Amém. Agradecer meu camarada. Meu camarada Ó, eu quero... Badawi Eu sei que, que, é que meu você parceirão. Que me, você que me chamou aqui para vir aqui. Você é Isso tá, Vocês chamaram, Nossa, claro. E cara. agradecer a vocês, obrigado, mais, irmão. gente. Porra, obrigado. quero convidar vocês também para ir no meu bar, cara. A gente vai sair daqui e vai para lá, aqui no Cão Velho, aqui na Vila Madalena. Certo? Não, oh, o Cão ah, é Velho é do lado era, da é, minha casa. Então ele era, ele era aqui, oh. né? Ele era aqui na... Ele era, aqui, ele era aqui. Mandar um beijo. a gente pro... no mesmo lugar. Mandar um beijo pro meu filho, que também tá assistindo a gente lá dos Estados é, é. Unidos aí, Lucas. Ei, Lucas. Um beijo. Mas lembrando aí. que a babi é mais bonita e que E se você, comporta, hein, né, porra. É? Comporta aí, hein, Obrigado, viu, Guilherme. Pô, foi demais, viu, mano. Espero que a galera tenha gostado. Meus irmãos. É, irmão, é nós. tá bom. É Luiz Guilherme, obrigado. Isso aqui pra gente é uma honra e um sonho, de verdade. Rapaziada, siga o Badawi em todas as redes sociais. Siga o Tico Santa Cruz em todas as redes sociais. Caraca, sigo, sigo, pode Será que eu bato de 500 de... mil hoje? É. Falta quantos? Falta sete. Ô, oh, vamos aí, se não for hoje essa semana, vamos por aí. Por favor. Siga a CTR, Ele deu até o, siga o prazo essa te... semana, <risos> né? <laughs> Para ficar tão feio, Meu né? Mil por dia. O episódio rolando, então até o prazo de semana, certeza que vai. Até o fim do mês, até o fim do mês. <laughs> Siga o Detonato, siga o CPM, siga o Pode Pá, siga o Igão, siga o Mítico, siga todos nós. Certo, rapaziada? Deixa o like, se inscreve no canal. Até amanhã. Amanhã tem mais, amanhã tá o Calabreso aí, ó. É, e amanhã... eu, os cagastroncos. É. é nóis. Quer falar a última coisa aí? Obrigado, viu, mano? Valeu mesmo, cara. Parabéns aí pelo sucesso. Tá maluco, cara. cara. É nóis. Dignidade já. Agora é as palmas. Já. Já. Aê! Já. Caralho, caralho, caralho. Tá Foi hora, Conversando de um monte de coisa aqui.